Fala galera, seja bem-vindos a mais um episódio do Proseando. E hoje a gente tá com um influenciador, um empresário e um estudante de educação física que já passou por várias outras faculdades. E claro, além disso tudo, ele é um gato, não é mesmo? De quem que eu tô falando? Do Escarião! Eu me senti a Beyoncé com essa descrição, um monte de carreira, um monte de empreendimento. Ai, é porque É eu sou isso. famosa. Eu tô aqui no meu compromisso de famosa. Eu meto essas vezes, eu vou com meus compromissos de famosa. Ai, mas tá certo. Olha, seja muito bem-vindo ao nosso podcast, que é nosso. Eu fico muito feliz quando o convidado topa de primeira, quando ele é super acessível. Eu falo pra todo mundo, gente, muito gente boa, viu? Falo, quer, manda direto pra ele que ele vai te responder, Nem porque a Bia. pestanejei, minha filha. Ela mandou, já respondi, né? Foi. Foi rápido. E você falou, coloca me like, chique, eu quero meu primeiro podcast. No primeiro oi, ela quer participar do meu podcast? Eu falei, nossa, que chique, eu quero. Já fui aceitando, já estamos aqui. Foi muito Ai, rápido. sim. E olha, galera, manda suas perguntas, porque eu vou fazer perguntas pra ele. Então, assim, ele falou que tá pronto pra falar sobre tudo. Gente, estou aqui em posição de combate. Pode mandar qualquer coisa que eu solto. Às vezes eu não quero, entendeu? Eu tento dar uma travada, mas vai. Eu sou linguarudo, então. Vai ser Tranquilo tudo. pra você. Ai, já vai ser tudo, mas muito Me obrigada, ouça. viu? Pode deixar. Muito, muito obrigada. Então vamos começar. Bora. Você é paulista. Paulistano, nasci e morei até os 7, 8 anos. Aí minha família se mudou pra Brasília. E uma galera acha que eu sou brasiliense. Porque eu falo tanto de Brasília, eu vinha tanto pra Brasília, mesmo quando eu morava em São Sim. Paulo, que a galera acha, tipo, quando me mencionam, fala, ah, o influenciador é brasiliense, mas eu não sou brasiliense, gente. Sou paulistano, nasci e cresci lá, e aí com 7 anos vim pra cá. Então é bem dividido, assim, porque eu passei a maior parte da minha vida em Brasília. Então eu tenho Sim. essa coisa meio candango, assim, mas eu sou paulistano. Ah, mas não sou uma veia brasileira. Tem uma veia nordestina também, minha filha, correndo aqui, ó. Ceará e Paraíba, que é minha mãe, então. É toda uma loucura, meu sotaque é bagunçadíssimo. Ai, o Brasil é essa mistura doida. Não, eu sou a É. mistura do Brasil com o Egito. Bem ao chance, bem na raça. Mas você Mistura vinha da. muito pra Brasília porque você tem família aqui? Sua família gostava de ir pra cá? Por que você vinha tanto pra Brasília? Porque assim, Brasília não tem você, né? Então, o que acontece? Quando eu me mudei pra cá, que eu tinha 7 anos, eu passei toda a fase da infância, tipo 8, 9, 10 anos. Fiz todo o meu ensino fundamental, ensino médio e minha primeira faculdade, até eu desistir da faculdade. E aí eu passei todo esse período, com 21 anos, eu fui para São Paulo. Então, essa fase mais adulta, eu já vivi toda em São Paulo. E aí eu voltei para cá com 27. Só que durante esse período dos 21 aos 27, eu vinha muito. Porque minha família inteira aqui, só tinha tipo um pedacinho da família lá em São Paulo, que era minha irmã, o filho dela e tal. Sim. E aí eu ficava, vivi em São Paulo, criei toda essa carreira na internet em Mas São por que você foi Paulo. para São Paulo? O que que foi o estalo assim? Ah, eu Cara, vou para São Paulo. então rolou toda uma parada da minha aceitação como, pra quem não sabe, gente, eu sou gay, deve estar um pouco na cara, um pouco explícito, mas eu sou gay. E aí, na época, com 21 anos, eu rolou toda uma parada ali interna que já vinha desde a infância, adolescência, de tipo, não me aceitar, não conseguia me enxergar, assim, tipo, caralho, eu sou isso. Aí, eu já tô falando palavra, pode, né? Pode, fica à vontade, que é livre, É, gente, que é todo livre. podcast tem essa pergunta clássica, né? Pode falar Pode, fica à palavrão, vontade. pode falar palavrão. E aí, teve toda essa parada da infância e da adolescência que eu não. Eu olhava assim, cara. E na minha época não tinha tanta essa referência de gays bem-sucedidos. Era sempre. O gay era chacota, era piada, era pra ser zoado na novela, pra ser zoado no, na Praça Nossa e tal. Sim. E eu falava, cara, eu não quero ser isso. Tipo, eu não sou isso. Eu não aceitava de jeito nenhum. Tipo assim, eu não sou gay, eu não sou gay, eu não sou gay. E aí. Passei por um processo tipo super depressivo e tal, tipo, já tinha saído da trancado da faculdade, saído da empresa que eu tinha com a minha irmã, e eu comecei a me ficar muito recluso. E aí isso eu tinha uns 20 anos mais ou menos. E aí foi quando eu comecei a fazer vídeo pra internet. Então eu tava super assim na internet, felizão e tal, e rindo, fazendo os vídeos. Mas E o dia pessoalmente. inteiro em casa, tipo, passando por uma puta fase difícil, uma das mais difíceis da minha vida, assim. Eu já tinha largado faculdade, família, tipo, tudo, só ficava no quarto, mas produzia os vídeos. Mas E aí você foi não se quando eu fui pra aceita, São Paulo. mas essa parte de você não se aceitar ia muito por causa da família. Teve esse tipo, esse problema com a família, ou foi mais você? Eu não aceitava, porque eu acho que a pressão, né, da sociedade em si. Sim. Não é tipo, ah, eu tirei isso da minha cabeça. Eu não, entendeu? Eu acho que mais vai dar pressão da sociedade. E como é que foi, assim? A sua família aceitou de boa? Então, a
O que eu vivi foi muito dentro da minha própria cabeça, assim. Sim. Não tinha... Óbvio que a gente via uns comentáriozinhos, até da família, assim, irmão e tal, soltava alguma coisinha, um comentário meio homofóbico e tal. Não tem como a gente correr disso, né? Tipo, a sociedade é homofóbica pra caramba. Então, amigos que você ama, às vezes solta uma coisa que você fala... Então, assim, isso aí não tem como fugir. Você vai estar cercado disso o tempo inteiro. Então, desde criança, adolescência... Eu já cresci ouvindo umas coisinhas que eu falava, cara, eu não quero ser isso. Tipo, não é isso. Se for pra ser a bichinha que o povo zoa, que ri, que não sei o que, lá, lá, eu não quero ser isso. Uhum. E aí foi esse processo mais interno, assim, porque a minha família nunca foi preconceituosa de tipo, eu não aceito gays, que nunca teve isso. Uhum. Mas esses pequenos comentários foram criando essa mentalidade minha de tipo, cara, eu não vou ser uma pessoa respeitada, eu não vou ser uma pessoa bem sucedida se eu for gay. Então, eu tô falando de uma geração um pouquinho antes dessa nova, que já é bem mais pra fora, né? Sim. Mas e... também eu acredito que tem os mesmos problemas. Tem. Tem, só que eu acho que avançou bastante, assim. Eu vejo uma galera muito novinha, de 13, 14 anos, que já é super bem resolvido com a família, já fala no tema. Sim. E na minha época, assim, a galera escondia um pouco mais, ia tentando se aceitar pra depois falar pra família e tal. Tem uma galera da minha geração que até hoje, gente, tipo, não fala pra família. Tem vários caras que eu tô conversando, saindo, enfim, conhecendo. E aí chega nesse momento e eu falo, e aí, como que é a sua família? Isso aqui? Aí o cara, às vezes com 33 anos, fala, ah, então, minha família não sabe. Aí eu falo, caralho, ainda é uma realidade. Tipo assim, a pessoa tem 30 e poucos anos e a família não sabe. Ela nunca apresentou ninguém, ela nunca leva ninguém. Então é uma parada que a gente vive ainda, sim, o pessoal da minha geração, né? Uhum. E aí foi isso, assim, eu tive essa fase dentro da minha cabeça... Mas quando eu me resolvi, foi muito rápido. Tipo, me resolvi, as coisas aconteceram, meu canal do YouTube, tudo foi acontecendo muito rápido, assim. Então foi um processo de aceitação muito legal e que eu fui levando isso pro YouTube. Então, eu acho que esse foi o ponto de chave onde eu ganhei bastante seguidor, que a galera começou a se inspirar em mim. Foi essa questão de passar por isso relatando no YouTube. Sim. Eu falo muito que o boom, né, quando a gente tem o nosso boom, que é quando a gente estoura... É mais quando a gente mostra mais quem é a gente, sabe? Quando a gente realmente fala os nossos problemas, as nossas dificuldades. Eu falo quando a gente é mais humano. Uhum. Tipo assim, sai um pouco daquela fanfic, tipo, ai, virtual, mundo virtual, tudo perfeito, tudo maravilhoso, não tenho problemas. Aí quando você começa a falar dos seus problemas, outras pessoas se identificam e falam, olha, pareço com isso. É, eu passo por isso. E tipo, e é muito legal, né? Eu falo que quando a gente relata as nossas tristezas, nossos problemas, a galera fala, caraca, tu vira inspiração, porque... Sim. Às vezes a gente não sabe o que passa na casa do outro, né? Com certeza. Tipo assim, uma parada que eu vejo que teve desde o começo no meu conteúdo é essa honestidade de tipo, eu não quero parecer ser alguém que eu não sou. Sim. Em todos os sentidos. Eu lembro que quando eu era criança, adolescentezinho ali, eu tinha muita vergonha da casa da minha mãe, por exemplo. Porque é uma casa super humilde, tipo, parede descascando, os móveizinhos humildes e tal. E quando eu era mais criança ainda e mais adolescente, era uma casa muito menor, a gente dormia todo mundo no mesmo quarto. Então, eu sempre vim de uma família super humilde. E eu lembro que eu tinha vergonha, tipo assim, de chamar o pessoal da escola pra ir lá pra casa, de não sei o quê. Só que quando eu fui pra internet, eu acho que é isso que cativou a galera que me segue, é que eu não tive mais essa vergonha. Tipo assim, eu falei, cara, as pessoas... Tipo assim, eu vivo essa realidade, tem trocentas pessoas que me seguem que vivem também. E que vivem pior, outras realidades muito mais difíceis do que a minha. Sim. Então assim, eu não tenho que esconder que a parede da casa da minha mãe tá descascada. Eu não tenho que esconder que a gente não tem uma puta estrutura, que... Enfim. E aí eu comecei, tipo, a agir normal. Tipo, stories normal, não sei o que lá. Até tem uma zoeira que eu falo que é a classe C, né? Olha a classe C subindo, não sei o quê. Então eu trouxe esse negócio da classe C que representa a galera. E aí eu acho que isso foi gerando essa identificação da galera. Tipo, cara, ele tem os sonhos dele, ele foi atrás, ele foi pra São Paulo, ele se enfiou na música, ele entrou em faculdade, ele trancou faculdade, ele abriu negócios, ele fez festas. Mas ele sempre tem essa parada de, tipo, vai lá na casa da mãe dele, visita a mãe dele, toma um cafezinho com a mãe dele. E é uma família super humilde. Então acho que isso aproxima pra caramba a galera. Que é o que você falou, de viver a sua realidade, né? Sim. Não fanficar, assim. E eu acho que quando a galera também se identifica, dá um gás muito grande pra você que tá fazendo e que tá mostrando. Claro. Porque aí você olha e fala assim, caraca, né? Tipo, porra, o que eu tô fazendo tá incentivando outras pessoas também a correrem atrás dos seus sonhos, dos seus objetivos. Porque que nem eu falo, não tem idade, gente. Não tem idade. Não tem. A idade que você tem é a idade pra você correr atrás do que você quer. Sim. É um negócio que eu penso, assim, tipo, o tempo, isso foi até uma parada que eu aprendi quando eu tava querendo agora entrar na faculdade de novo. Tô com 23 anos agora. Calma, tô com... Essa eu não falo, eu falo com 23, tem 7 anos que eu falo, tô com 23 anos, eu não sustento mais a própria piada, velho. Eu falo, eu já desminto na hora.
Tô com 30 anos, gente. Os 30 chegaram, mas tô mais gostoso do que nunca. E aí? Cheguei com a minha melhor forma. O peito estourando leite, ó, os braços. Trintão, chega pra todo mundo. Então, quando eu fui entrar na faculdade, eu não sei quem falou isso pra mim. Se foi em algum comentário de algum vídeo que eu postei, eu não lembro. Mas a pessoa falou assim, cara, eu acho que foi comentário. Uhum. Seguidor também é muito perspicaz quando ele quer entrar na sua cabeça e fazer uma coisa positiva. Tanto negativa quanto positiva. Sim. E aí, nesse dia, eu postei falando que eu tava voltando pra faculdade e tal. Nossa, muito desafiador pra mim. Tô com 30 anos, cursando a terceira faculdade e tal. E aí, a pessoa falou, cara, muito legal. Porque os próximos 4, 5 anos vão passar pra todo mundo. Sim. Igual. Não é que ela tem 23 anos, ela vai viver só 2 anos na velocidade que eu vivo 4. Todo mundo vai passar 4 anos juntos. Sim. Então, o que você quer fazer nesses 4, 5 anos? Eu vou estar fazendo faculdade. Vai ter um que vai estar empreendendo, vai ter outro que vai estar viajando, vai ter outro que vai estar... Outra pessoa vai estar sendo mãe, constituindo uma família. Então, é o que você vai fazer. O tempo é igual para todo mundo e não existe idade para nada. Então, cara, se joga, assim, nas paradas. Não, isso é muito... É que não, eu vivo vendo a galera, né? Você tem 23 anos, é muito nova. Uhum. Pra quê? É, nova pra quê? Pra quê? Não entendo, eu sou nova pra quê? Pra... Você é nova? Não, não vai ter pra responder. Por que eu sou nova? Gente, toda empreendedora aqui, ó, não sei o que, podcast na área, conversando com ela. Quantos anos você tem? Ela 23, eu... Quase engoli 3 uvas. Falei, nossa, é a idade que eu tenho também, que eu falo pra galera que eu tenho. Não, mas é, que eu falo, não tem idade, porque eu acho que essa neuro de idade dá pra, uhum, que é a pressão da sociedade, né? Eu falo, eu saí do meu ensino médio, faculdade. Uhum. Aí tô no meu último semestre da faculdade. O que você vai fazer agora? Um curso público? Tipo assim, uhum, aqui em Brasília, que eu falo, a realidade, sim, de Brasília. Sim, a realidade, sim, de Brasília, sim, é muito o quê? Fez faculdade, saiu da faculdade. Eu estudei pra concurso. Pois é, a nossa realidade é muito aqui, porque tem muito, uhum, muito concurso. Tipo, que a cidade tem concurso. É a cultura daqui, gente, vocês não têm noção, assim. Foi até você perguntou por que eu saí, né, de Brasília pra São Paulo. Uhum. Exatamente por isso, porque eu comecei a fazer, eu com 19 anos, eu cursei administração de empresas. Então eu consegui pelo ProUni, uhum, consegui bolsa 100% no ProUni, uma faculdade super legal aqui, entrei com uma nota maravilhosa, que eu já falei pra vocês, que eu tirei 700 e pouco no Enem, que eu não lembro exato, mas 700 e pouco. Ai, que perfeito. Além de gata, inteligente. Olha! Ah, meu filho, aqui é ser Nicole Balls, vai estudar. E aí, eu fui fazer administração e eu fazia um curso com ênfase em carreiras públicas. Isso eu com 18, 19 anos. Então, toda a minha sala eu estudava pra concurso público. E os meus colegas de classe tinham, tipo, 30 anos. 45 anos, porque era uma galera que tava fazendo administração pra concurso. Então, uhum, tinha advogado na minha sala, tinha gestor público, tinha várias áreas, assim. E aí, eu me senti pressionado a estudar pra concurso, comecei a estudar. Pá, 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 pá. Aí, fiz umas 3 provas, assim, eu até passei no Banco do Brasil, só que nunca olhei lá, tipo, nunca fui chamado, não olhei, mas passei, tava lá. E aí, foi quando eu comecei a produzir os vídeos, e eu... Isso, acho que era 2014... Eu falei, cara, não existe mercado publicitário em Brasília. Tipo, naquela época, hoje em dia já melhorou bastante. Sim. Mas naquela época, tô falando de quase 9 anos atrás, eu falei, velho, não tem nenhuma agência que vai me chamar pra fazer nenhuma publicidade, nenhum job, nenhum mimozinho eu vou receber. Então eu falei pra minha mãe, cara, eu vou pra São Paulo, já tava passando pelas questões de aceitação comigo. Até o momento eu nunca tinha pegado um homem na minha vida, nada, flertado, nada. Mas só que eu sabia, já... mulher, horrores. Você passava rodo, então. Gente, sempre fui safado, independente da configuração. Nossa, isso é um fato. Independente da configuração, foi ótimo. Independente da skin, ele sempre tava jogando, entendeu? O jogador está sempre em campo, independente da skin que ele está. Meu Deus, que loucura. Eu pegava. Mas assim, só beijinho, né? Uhum. Só beijinho, tinha umas namoradinhas e tal. Mas eu sempre fui, mesmo muito tímido, eu acho que eu sempre fui carismático. Então. Sim. Essa questão de, tipo, sempre ser educado, rir pra todo mundo, não sei o quê. As meninas davam bastante em cima de mim, assim. As amigas da irmã, amiga de sobrinha, as amigas da Letícia, tudo. Nossa senhora! Todas, peguei todas. Todas. E aí? Passou o rosto. No ensino médio, nossa, todas. Todas queriam ficar comigo, eu ia lá e ficava, tô fazendo nada, dava uns beijos. Ah, então a sua ida pra São Paulo foi, tipo, um boom, assim, de tudo na sua vida. Foi, tipo, assim... Um seu redescobrimento, tipo assim, eu vou me aceitar do jeito que eu sou, uhum, e tipo, como eu saí de Brasília, que é uma cidade mais formal, tipo, uhum, um pouquinho que, uhum, acredito naquela época tinha ainda muito mais tabu do que São Paulo e Rio, qualquer outra cidade, uhum, maior, né? E aí foi aquele boom pra você, tipo assim, ah, eu vim pra cá,
vou me reconhecer, vou me redescobrir e vou me aceitar do jeito que sou e vou fazer o que eu gosto. Sim. Tipo assim, é uma parada que eu, hoje eu falo com tranquilidade dessa questão de tipo, ah, eu pegava menina, beijava menina, não sei o quê, peguei todas as amigas da minha sobrinha. Hoje eu falo zoando. Mas teve um momento, eu já tinha dificuldade, mesmo beijando, eu tinha dificuldade, eu sentia tipo, cara, não sinto tanta coisa, tanta vontade, sim, sabe? Eu faço mais pelo meme, eu faço mais pela zoeira ali, de estar todo mundo e tal, eu tentava, me esforçava bastante. Sim. E até me apaixonei, tipo, teve menina que eu me apaixonei e tal. Mas teve um momento ali, saindo da adolescência, quando você vai entrando na fase adulta, começou a ficar muito difícil. Então já era uma parada que eu já comecei a não querer fazer só por fazer. Então, se eu ia pra uma festa e alguém me pressionava, tipo, e aí, não vai ficar com nenhuma menina, não sei o quê, eu já não ficava. Então eu já comecei a ficar muito recluso. Então eu entrei numa fase adulta que, por exemplo, as amigas da minha irmã davam em cima de mim, eram mulheres já de 27, 30 anos, e eu ficava super acuado, falava, cara, não vou lá, porque tipo assim, o que ela tá esperando eu não vou conseguir oferecer. Uhum. E aí eu comecei a ficar acuado, comecei a ficar um tempão sem ficar com ninguém, aí fui perdendo a autoestima também, fui perdendo tudo, assim. Aí foi quando eu tinha uma empresa com a minha irmã, eu saí da sociedade, eu tranquei a faculdade de administração, e aí eu comecei a produzir os vídeos. E eu não tinha até o momento ficado com nenhum cara. E aí eu já tava sentindo essa coisa, assim, desde de infância. Eu sabia que eu era gay, desde, uhum, sei lá, na hora que eu me entendi por gente, eu sabia que eu era gay. Mas não queria aceitar. E aí foi quando eu tava com 21 anos. E aí eu falei, cara, eu já produzo vídeo pra internet. Produzi um conteúdo super hétero, assim. Não, sim, era um humor bem quadrado, bem engessado, uhum, bem hétero. E aí eu produzia esse conteúdo e eu falei, cara, tem gente, tinha muita gente me elogiando nos vídeos, tipo, nossa, que lindo, olho claro, galeguinho, não sei o quê. E aí eu falei, começou a me devolver, sabe? Tipo, esse negócio de tipo, ai, cara, tem gente me consumindo ali, tem... É, foi me dando esse brilho de novo. E aí foi quando eu falei pra minha mãe, cara, eu tô super depressivo aqui, mãe. Eu literalmente falei assim, eu não sei que merda que pode acontecer comigo se eu ficar aqui. Tipo, não, eu tô numa fase péssima, eu não sei o que pode acontecer comigo. E aí eu quero muito sair daqui. Só que eu já sabia que esse sair era um desabrochar, uhum, sabe? Tipo, eu vou sair da minha cidade, eu vou sair de todo mundo que eu cresci, que eu conheço, o pessoal da faculdade, minha família, e eu vou me descobrir numa cidade nova, assim. E você morava com a sua mãe, né? Morava com a minha mãe, eu tinha 21 anos, morava com a minha mãe. E aí eu tive essa quebra de cordão umbilical, assim, fui pra São Paulo, fui pra casa da minha irmã, que me acolheu lá. Uhum. Só que mesmo assim foi um começo bem complicado, porque ela morava num apêzinho minúsculo, assim, de 40 metros quadrados com a família de 5 pessoas. Então, era mais uma pessoa chegando ali, tipo, um banheiro, não tinha cama, dormia no sofá. Então, eu passei um ano, acho que um ano e meio lá morando com eles. Super aperto, assim, me receberam muito bem, mas aperto que eu digo de... Estrutura. Estrutura, aperto, uhum, de estrutura, não de comida, nada disso. Sim. Mas, tipo, um apêzinho pequeno e tal. E aí, quando eu comecei a ganhar um dinheirinho na internet... Eu fui morar com amigos, com meu primo e com amigos. Mas ali em São Paulo eu vivi tudo que a Angel viveu. Sacanagem, mas eu aproveitei tudo que eu não aproveitei. Tudo que a Camila Queiroz fez da novela eu fiz também. Não, gente, mas eu vivi coisas que me trouxeram essa autoestima, essa confiança. E tipo, minha primeira balada, meu Deus, minha primeira balada gay. Lari, nossa. Como é que foi isso pra gente? Cara, eu falo, né? Meu Deus do céu. É pra falar. Eu pensando assim, o podcast, o que eu vou falar no podcast? O que que eu vou deixar ela falar? Porque não... Vai depois de podcast pra você. Como que foi a minha primeira? É. Eu relatei isso no canal, inclusive. Cara, eu já tava fazendo teatro nessa época. Uhum. Ah, contou uma pessoa. Você foi pra São Paulo, largou a administração aqui. Aí lá em São Paulo ele fez artes cênicas, teatro? Artes cênicas. Artes cênicas. Aí ele começou a fazer artes cênicas. No Célia Helena, que é uma faculdade incrível, tipo, saíram vários famosos de lá, Marcos Mion, vários, assim, que cursaram lá. É uma faculdade, sim, bem reconhecida de teatro lá em São Paulo. E aí, isso, eu já tava fazendo vídeos pra internet, já tava trabalhando numa agência que me contratou como influenciador, mas também como funcionário. Então eu trabalhava lá, tipo, respondendo e-mail. Campanha pra Kéfera. Eu respondi e tocava, uhum, com a Kéfera. Sim, sem ela, claro, nem saber quem, uhum, eu era. Campanha pro PC Siqueira, aí ia tocando. Uhum, sim. Trabalhava no atendimento da agência. E eles cuidavam de mim também. Então foi, tipo, meu primeiro job foi nessa agência. Tipo, primeiro cachê de influenciador. Eu falei, e foi de quanto? Foi. Eu sei que você quis falar isso no podcast, Sérgio. Eu devia dar pergunta, eu devia responder. Qual que foi o meu primeiro cachê? Cara, eu...
Eu lembro até... Nossa, eu lembro muito disso. Foi tipo o primeiro real, oficial, assim. Foi quando chegou a campanha. E aí o meu empresário na época falou, ele empresariava, gente, ele empresariava nomes gigantescos, principalmente naquela época, tipo Kéfera, PC Siqueira, Cauê Moura, tipo uma galera, Dani Calabresa, tipo uma galera muito grande. Eu tô falando de 2014, 2015. E aí mas chegou ainda uma... são grandes hoje em dia. São muito grandes, mas naquela época era mais maior, ainda. Sim, tipo assim, eles eram. Só tinham, era, tipo, eram 10 pessoas muito famosas. Sim. E aí, assim, eram campanhas. Caras, eu ficava chocado. Eu chegava, eu lia o e-mail, juro pra você, tipo assim, campanha de 500 mil reais. Sim. E eu falava, cara, eu nunca tinha visto isso na minha vida. Tipo assim, chegar, ler um e-mail com a proposta 500 mil reais. Sim. Pra uma campanha que vão envolver alguns posts ali do influenciador. E aí foi quando eu tive certeza, eu falei, cara, eu tenho que entrar nisso. É isso que vai mudar a minha vida, tipo, eu preciso fazer isso. E aí rolou, eu tinha só o Vine, na época era tipo um TikTok da época. E aí, nesse Vine, eu tinha, tipo, 100 e poucos mil seguidores. Pra época, já era absurdo. Era porque era 2015. Uhum. Então, eu tinha 100 e poucos lá e 50 mil no Instagram. Tipo, um negócio assim. E aí, o meu empresário fechou essa campanha só envolvendo Viners. Porque eu fui responsável de criar um setor de Viners. Lá na época, era como se fosse um setor de TikToks. Sim. Então, eu selecionei 10 pessoas que bombavam no Vine. E a gente criou um núcleo de Vine lá dentro. Então, eu sempre tive essa parada meio empreendedora na minha veia. Sempre. Então, eu fui o responsável. Eu levei o projeto pra ele e falei, eu quero trazer, tipo, 10 pessoas que bombam nesse aplicativo que vocês não conhecem ainda pra vocês fecharem campanhas. E aí, quando surgiu a primeira campanha, eu falei, mano, não tô acreditando. Tipo, coisa de, sei lá, 30 dias depois. Uhum. Tipo, eu levei, apresentei o projeto, tipo, toda uma apresentação, o nome de todo mundo, aquela coisa... Aqui, ó, me esforcei para eu trazer os melhores nomes. E aí, gente, na época, eu levei Maju Trindade, Beca Pires, Vitor Meniel, tipo, uma galera muito bombada que a agência não conhecia, eles só conheciam youtubers na época. Sim. E aí, a primeira campanha me envolveu. Depois de uns dias, ele fechou a primeira campanha, que foi um filme do Tim Maia, eu lembro até hoje. Foi o filme do Tim Maia e foram 3 Vines selecionados, Viners. Eu, Pedro Leite e Ana Carolina Said. E aí o meu cachê, eu vou falar até o da Ana. O meu cachê do Pedro foi, cara, eu fiquei assustado. Foi R$1.300. Muito. Eu nunca tinha, tipo assim, eu trabalhava o mês inteiro pra ganhar R$1.000 na agência. Não, foi muito. Pra época então foi muito. Gente, 2015 eu trabalhava o mês inteiro na agência e ganhava R$1.000 no final. Sim. E o Vale, essas coisas. E aí ele fechou a campanha e era tipo R$1.300. E o da Ana, que era um pouquinho maior, era tipo R$1.600. Aí eu mandei a mensagem pra eles, falei, gente, a gente tá na primeira campanha e tal, todo mundo surtou, povo, quê? R$1.600, caralho! E tipo, era tudo adolescente, eu era o mais velho, eu tinha tipo 21 anos, a galera tinha tipo 18, 17, 16. E aí, nossa senhora, aí foi a minha primeira campanha, e aí eu falei, cara, é isso assim, porque se eu fizer 2 campanhas no mês, eu já tô ganhando mais do que no meu emprego. Sim. E aí eu comecei, tipo, a investir muito em fazer vídeos, produzir. E depois veio o YouTube também, que monetizava muito bem, assim, na época. Uhum. E aí eu comecei a viver só disso. Tipo, eu saí da agência. Acho que eu fiquei 5 meses na agência. E aí ele era meu próprio empresário. Sim. E eu trabalhava pra ele. E aí eu sentei com ele e falei, o que você acha? Tipo, eu investi só nos vídeos e vocês vão fechando campanhas. Ele falou, acho que é isso. Sim. Tipo, isso aqui é temporário. Tá dando certo, né? E aí eu saí, foi quando eu entrei no teatro. Ele meio que, como ele tinha esse olhar... muito de empresário, ele direcionava você também. Não era tanto como hoje em dia, que as agências só colocam você no casting e não fazem mais nada. Uhum. Então, ele via muito dos seus talentos e ele falava, cara, você tem que ser ator. Isso, tipo, é diferencial, né? Muito, porque muito. É muito, tipo, muito fácil. Ah, tá, vou te empresariar e, tipo, não te dar aquele feedback. Não, olha, eu acho que você tem que ir, tipo, por esse lado. Nossa, ele fez... Eu sou gratíssimo. Sim. A ele, assim. O Ricardo Grande, Rica Grande... Ele me direcionou, assim, ele falou, você tem que fazer teatro, eu vou te colocar nos testes. Eu fiz vários testes de comercial, não passei nenhum, mas fiz vários. Mas não passei por falta de talento, tá? Eu tenho uma reivindicação. Eu fazia o teste, eu via as mesmas pessoas, todo teste que eu fazia. Aí passava 2 meses e eu via aquelas pessoas no comercial. Eu falei, mano, tem alguma coisa, esse quebra-cabeça tá muito confuso. Mas é tudo como tudo na vida, existe uma panela. Então as mesmas pessoas faziam teste, elas as mesmas passavam todos os comerciais. Uhum. E aí eu parei, eu falei assim, ah, não vou fazer mais teste comercial não. Mas eu fiz alguns testes e ele falou pra eu começar a fazer teatro, e eu comecei a fazer faculdade de teatro
por influência dele, amei, assim, tipo, me desabrochou mais ainda. E aí foi quando o meu canal começou a dar uma bombada maior, enfim. Aí a gente entrou no assunto do teatro, que a gente ia falar da sua primeira balada gay. Meu Deus, gente. É, você achou que eu esqueci? Esqueci nada. Vai ser 4 horas de podcast. Até a CMR a gente tá fazendo aqui, ó. Tem muitos recortes pra colocar no TikTok. Tem. Tudo. Me conta. Eu quero saber tudo de como foi sua primeira balada gay. Se você estava preparado, se assustou, como é que foi? Então, por isso que tem esse link com o teatro. Uhum. Eu cursava teatro, já tinha ficado com uns 3 carinhas, assim, sem ninguém saber do teatro. Então a galera do teatro tinha certeza que eu era hétero. Ainda mais porque eu já tava no teatro, então eu performava uma masculinidade que não sei da onde, mas eu copiei de alguém. Então eu era todo durinho e tal, falava um pouco mais grosso. Então as meninas do teatro, nossa... Me achavam gato, não sei o quê. Era nas festinhas e tal. Nossa, pegava as meninas do teatro, dava beijo nas meninas do teatro. E aí, só que era um ambiente muito acolhedor, no sentido de a maioria das meninas eram bissexual, os meninos também, muitos eram bissexuais, e alguns gays. Então eu me senti confortável ali naquele ambiente. E aí eu tinha uma amiga, tenho uma amiga, minha melhor amiga até hoje, que é a Tati Aramen, que inclusive vai bombar ainda. Ela já bomba, mas ela vai bombar na internet, aguardem. É, ela, minha amiga do teatro, e ela sempre de sapatão, assim, raiz. Uhum. E aí ela sempre ia desabafando comigo, me dando carona no carro, não sei o que lá, sobre a vida dela, e eu sem falar nada, não falava nada da minha vida. Quietinho. E ela sempre falando, ai, a mina que eu tô ficando, não sei o que lá, e eu só ouvindo e contornando a situação, e ela não perguntava nada da minha vida amorosa. Aí um dia ela falou assim, vamos numa balada? Uhum. Aí eu falei, morrendo de medo, né? Porque eu nunca tinha saído em São Paulo. Aí eu, vamos. Aí ela, mas assim, não pode ter preconceito, porque é uma balada gay. Sim. Aí eu falei, não tenho preconceito. Já tinha ficado com os 3 caras com o ninguém sabia. Aí eu falei, não tinha preconceito não. Mas assim, tremendo na base. Eu falei, já era, ela vai descobrir. Na hora que eu pisar lá, filha, eu não vou saber interpretar o hétero, né? Sim. Porque vai ter um monte de cara gostoso dando em cima de mim, eu vou ficar desconcertado. É. E aí, a gente chegou, cara, nossa, na fila. Pisamos na fila, já veio um primeiro carinha, assim, oi, tudo bom, não sei o que, queria te conhecer, lá. Eu, não, amigo, não, tô de boa. Aí o cara saiu. Sim. Aí ela falou, nossa, ele era bonito, né? Eu falei, bonito. Tentando disfarçar. Todo cara assim, não, cara bonito. Boa pinta, né? E aí, a gente entrou na balada, eu comecei a beber. Veio uma cervejinha, bebi na segunda cerveja, filho. Me soltei, abri a franga, soltei tudo. Já tava. E aí, comecei a girar na balada. Falei pra ela, amiga, vou lhe dar um giro, conhecer a balada. Uhum. E aí, ia dar um giro. Gente, eu fiquei abismado. Porque era uma balada lá em São Paulo, que inclusive fechou na pandemia. Sim. Que é a Bubu Lounge. Eles tinham 3 ambientes, era gigantesca. E eles tinham aquela coisa bem filme, tipo, tinha Gogo Boy, tinha, tipo, tudo que você vê em filme de balada gay. Tipo assim, os caras gostosão no palco, tirando a roupa e não sei o quê, e 3 pistas. E eu falei, meu Deus, eu nunca tinha visto isso na minha vida. Eu tinha 21 anos. E aí foi quando eu comecei a beber e tal, fui me soltando. E aí a Tati dá um giro na balada e me pega beijando um cara. Nossa. Aí ela para e fica assim, ó, chocada, me olhando. E aí eu saí assim, aí eu falei, depois a gente conversa. Ela, você pega homem também? Falou assim, também. E também? É, você pega homem também. Aí eu, depois a gente conversa. E aí foi isso, minha primeira balada aqui, ficar comigo. E aí eu falei, não. E aí eu falei, só fico se eu ficar com vocês. Falei pra elas, ainda quis meter o hétero ali no rolê. E aí fiquei com a menina, e aí depois ele veio, entrou no beijo triplo. Gente, minha primeira balada fazendo essas coisas já. Fiquei com a menina, aí ele entrou no meio, beijo triplo, não sei o que, aí eu fiquei beijando só ele. Aí ela saiu e eu fiquei beijando ele lá um tempão. Eu aproveitei o embalo. Eu aproveitei que estava ali, né? Já que estava ali. Girando entretenimento. Ele ia beijar. Mas vamos confessar? Beijo triplo é ruim, viu? É coisa de adolescente, cara. Ó, beijo triplo é coisa de adolescente, coisa de gente bêbada. Porque são, ninguém faz isso. É horroroso. Não tem nexo. Não tem nada. Você não consegue encaixar. Não tem. Não, é horrível. É só baba com baba e baba. São 3 babas ali se envolvendo. É horrível. É coisa de adolescente ou gente bêbada. Então eu fiz isso quando eu era adolescente ou bêbado. Então bêbado eu não garanto que não vai fazer.
Mas não tem sentido nenhum. Ainda mais quando mete quatro pessoas, cinco pessoas. Você, não, você beija nariz, você beija queixo, bochecha, mas não beija língua de ninguém. Nossa senhora, horrível, horrível. Fora o suor. É melhor que normalmente vez, ninguém, né? Porque é mais sentido. Você sente tudo ali. Você sente o corpo envolvente ali. Nossa, beijo de triplo. Me conte. Eu quero saber uma experiência que tu teve em São Paulo. Alguma experiência assim que tu falou assim, caraca. Não faria de novo ou faria de novo? Aquele, não fazendo, querendo, entendeu? O que que tá acontecendo? Então, gente, como eu disse pra vocês, eu vivi, assim, muitas coisas que a Angel viveu, né? Em Verdades Secretas, primeira fase. Porque a segunda ainda não teve. Mas, cara, tudo que eu vivi foi muito louco. Porque eu... Imagina, Brasília 2014. Eu não tinha vivido nada na minha vida. Nada, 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 nada. Você pisa em São Paulo... Você fala, gente, é um filme. Porque assim, você vê gente para um cacete em todos os lugares. É metrô lotado, shopping lotado, trânsito. Tem metrô pra cima e pra baixo, tem muita coisa acontecendo, tem muita festa. Isso é o que mais me assustava, assim. Tipo, a gente literalmente ia pra festa na segunda-feira. Tipo, tinha e festa mesmo, assim. Festa lotado, tá? Sim. Galera na segunda-feira enchendo o caneco, bebendo pra caramba. Terça-feira, quarta-feira. Então era muita coisa que quem não tem muito suporte mental, a pessoa se perde. Tipo, tanto em depressão, quanto em, sei lá, desenvolver uma ansiedade ou desenvolver algum vício, alguma coisa, que é muito tudo de bandeja, assim, pra você. Uhum. Então, graças a Deus, eu tive uma base muito de boa com a minha mãe ali, sempre pensava na minha mãe e tal. Então, coisa que eu vivi em São Paulo, assim, muito louca. Cara, o aniversário da Kéfera foi uma coisa muito louca. Porque, tipo, foi 2018, mais ou menos. Foi a primeira coisa que eu participei, que eu me senti parte do meio artístico, digamos assim. Porque era ela fechou uma casa noturna. E aí rolou uma festa que tinha, tipo, Luísa Sonza, Lecha, Scarião. Todo mundo de São Paulo, que era da internet, da música, da TV. Sim. Tipo, Fiuk, tipo, e a gente todo mundo conversando e bebendo, era um lugar fechado. Então ali ela deu um nome. Eu falei, caralho, um dia que eu for bem famoso, eu vou fazer isso. Tipo, ela misturou todo mundo que ela conhecia com os amigos pessoais dela e tal. E, tipo, super reservado, a galera não ficou. O celular era liberado, mas, tipo, ninguém ficou muito assim, porque tinha um DJzão, tinha coisa rolando. E era um lugar pequeno. Então isso foi o mais legal. Porque, tipo, todo mundo se sentiu parte ali. Então é muito da hora, né? Você tá, tipo, aqui do lado da Luísa Sonza, tá do seu lado. Sim. Você trocando ideia e rindo e dançando todo mundo. E como é que foi pra você, tipo, entrar nesse mundo? Porque nesse mundo que eu falo, assim, quando você parou pra pensar, tipo, caraca, eu agora faço parte deles. Porque antigamente você trabalhava com o contrato deles, entendeu? Ah, é, tipo assim, tem essa coisa, tipo, de dois mundos, vamos falar assim, dois mundos. Tem um mundo que a gente vive, né? A gente não. Que todo mundo vive. E o mundo que é os famosos, que meio a paralelo, gente quer, né? Que a gente quer conhecer, que a gente admira. Como é que foi, tipo assim, esse processo pra você enxergar e falar, caraca, agora eu sou, tipo, eu tô começando a entrar pra ser um deles. Tipo, agora a galera tá me assistindo, eu tô fazendo parte do mundo aqui. Cara, eu acho que, eu não lembro exatamente o evento, o episódio da minha vida que me fez falar, nossa, agora tá, tô indo pra um outro lado. Mas eu lembro, assim, de situações que eu percebi que é um mundo onde, novamente, se você não tiver uma cabeça boa, e eu confesso que eu me perdi um pouco também, assim, de achar que você consegue tudo e pode tudo e não sei o quê, e você tá acima das pessoas. Nunca tive essa coisa meio... Não é gananciosa que fala, tipo, meio soberba. Uhum. Nunca tive muito soberba. Mas fiquei com um pezinho lá, sabe? De, tipo assim, ver que é muito fácil conseguir as coisas. Uhum, tipo, sim. Você quer, sei lá, entrar num lugar, você vai entrar de graça. Você quer comer num restaurante foda, você vai comer. Você se você tiver... lá em São Paulo é assim. Se você tiver um amigo que é RP, que cuida dos lugares mais fodas, você vai frequentar os lugares mais incríveis e fodas, que a galera paga mil e pouco pra entrar na balada, você não vai pagar nada. Então é uma coisa que, se você não tiver o pé no chão, você começa a achar o bambambam do rolê, entendeu? E você ganha roupa de graça. Eu ganhava, tipo,
caixas de tênis da Adidas na minha casa. Sim. E eu falava, gente, eu tenho, tipo, 100 mil no Instagram e a Adidas tá me mandando caixas de tênis. Então, é uma coisa que não dá match na sua cabeça, sabe? Sim, que confunde. Até porque, tipo assim, sai um pouco da sua realidade. Tipo apesar assim, de não ter passado necessidade de nada do tipo, querendo ou não, é muito diferente. Tipo, vai chegando e você fala, uai, o que tá acontecendo? E eu acho que também é um momento que você, tipo, começa a perceber o tamanho de você, tipo, na proporção da internet. E o que eu mais achei, o que eu sempre achei muito doido, assim, é, na minha carreira como um todo, porque eu faço isso desde 2014, então assim, tem quase 10 anos, 9 anos, é que eu nunca fui tão grande em números. Uhum. Tipo, nunca fui tão grande, eu não tenho milhões de seguidores. Mas ao mesmo tempo, eu, por algum motivo que eu não sei explicar qual é, eu começaram a me colocar como parte da galera. Tipo, por exemplo, teve uma época que a Adidas tinha os influenciadores que eles mandavam. E eram influenciadores gigantescos. Sim. E eles mandavam pra mim. Então, assim, sem eu falar nada, eles me mandaram um convite. Tipo, quero que você faça parte das pessoas e tal. Eu acho que pode ser por conta do nicho que eu peguei. Então, assim, eu fui um dos primeiros canais do YouTube a falar sobre entretenimento LGBT. Sim. Na época, tinha o Põe na Roda, o canal das Bi, e um ou outro influenciador que já havia falado que era gay, tipo Luba, o Federico De Vito, pouquíssimos, assim, tinham falado que era gay, mas não produziam um conteúdo exclusivo. Então, o Põe na Roda e o canal das Bi eram um conteúdo super rico e informativo. Então, lá eles falavam de ST, eles falavam de uso da camisinha, não sei o quê. O meu não era assim. O meu era tipo, gente, eu tô indo pra minha primeira balada gay! Então era aquela coisa meio tipo escrachada, assim, né? Tipo o Whindersson Nunes, mas fazendo piada, só que com a realidade que ele vive. Então acho que me colocaram num nicho ali, tipo, ele é um influenciador. Ele não é um canal gay, ele é um influencer que fala sobre, não cultura LGBT, mas sua vivência LGBT. Então, nossa, é importante ter na Adidas. Sim, fora o engajamento também. É, tipo, amigo, eu fechei campanhas, assim, com McDonald's, campanhas, tipo, gigantescas, que me colocavam com nomes muito grandes. Uhum. E eu ficava tipo, caralho, o que que tá acontecendo? Então isso pode ser uma coisa que te faça se perder um pouco, entendeu? Sim. Você acha que você bombou já. Nossa, daqui eu tô estourado e tal. E não é, tipo, o mundo da internet, ele gira muito rápido. Sim. Então hoje, por hora, nasce influenciador com 10 milhões de seguidores que você nunca ouviu falar. Uhum. Então o cara tem a bolha dele ali que todo mundo conhece, porque ele ou dança, ou canta, ou sei lá, faz outra coisa, faz maquiagem, que você nunca ouviu falar. Então, hoje, tem muito isso, assim, ramificou demais. Mas na época, quando um nome surgia, assim, tinha um nicho muito específico, eu acho que era isso que fazia ele fechar umas campanhas grandes, participar de umas coisas com gente muito maior. Então, eu acho que isso me fez perceber, assim, nossa, agora eu faço parte, assim. Tipo, fechei uma campanha com o McDonald's, fechei coisa com a Adidas, a Renner também, lojas Renner me mandava um monte de coisa o tempo inteiro, então eram coisas muito grandes, assim, tipo, não era coisinha pequena. Sim. E o que te fez, assim, que você falou que se perdeu um pouquinho, né? Quando começou a chegar um monte de coisa na sua casa, os convites chegando, aí você se perdeu um pouquinho. O que te fez, tipo assim, não se perder totalmente, tipo assim, voltar pra realidade, colocar de volta os pezinhos, vamos falar que seu pezinho, assim, saiu uns 10 palminhos. E aí você teve que voltar pra entender que, tipo, cara, vamos devagar, porque, querendo ou não, é bom, mas eu não posso perder quem eu sou, né? Não posso perder minha essência, não posso, sabe, que tudo suba a minha cabeça e eu falo, ah, pronto, sou foda e acabou. Só o meu mundo, sim, que importa, e só a minha vida que importa. Cara, é uma parada que eu nunca falei, a não ser em terapia, mas, tipo, eu nunca falei publicamente, nem no meu Instagram, nunca falei isso. Mas a gente tem que tomar muito cuidado com elogio. Elogio. Gente, a crítica, ela é destrutiva, mas elogio demais também. Então, se você se deixa convencer pelo que as pessoas estão falando de maravilhoso de você, você tira o pezinho um pouquinho, entendeu? E cada vez vai tirando Aí você vai recebendo mais elogios, você vai tirando. Então, você tem que ter muito esse controle. E eu era muito novo, assim. Então, eu comecei a fazer com 21. Com 22, 23, já tava fazendo coisas muito legais e conhecendo gente muito legal e tal. Muita gente legal me segue até hoje, sim, assim. Tipo, muitos famosos me seguem. E eu não sei por quê. Então, assim, surgi ali. Pablo Vittar te seguindo, Glória Groove te seguindo, Pouca te seguindo, não sei. Eu falava, tipo, por quê? Porque gosta do seu conteúdo. É, alguma coisa feia. Só que eu nunca me senti, ao contrário do que você perguntou, eu nunca me senti tão parte, assim. Tipo, eu sempre me senti, tipo assim, eles me seguem, mas eu não consigo. Tipo, eu não tenho naturalidade pra mandar um direct e falar, oi amiga, não tenho. Sim. Então, o que eu digo que pode ser que te tire um pouco do pezinho no chão, eu recebia muito elogio no meu canal, de tipo,
Nossa, esse canal é o melhor, canal maravilhoso, você é muito engraçado, você vai bombar, você vai ficar milhões de seguidores, que... e você começa a se acomodar. Então, eu comecei a, tipo, eu tinha uma frequência de postar 2 vídeos por semana. Uhum. Eu comecei a, tipo assim, ai, não tô legal essa semana, vou postar não. Então, você vai perdendo a responsabilidade que você tem com quem te colocou ali, entendeu? Uhum. Então, isso foi o negócio que eu olhei e falei assim, velho, eu tô vivendo agora em São Paulo só pra ir nos eventos, só pra, tipo, ganhar coisinha de graça, jantar nos melhores restaurantes, ir pras baladinhas, ir pros shows, ir pro Rock in Rio, ir pro Lollapalooza, não sei o quê. E o conteúdo você começa a dever, sim, entendeu? Então, eu não tava mais me importando tanto, tipo, se ia ficar um mês sem vídeo no canal. Eu tava me importando que eu tava indo pro Lollapalooza, que eu tava indo pro isso aqui. Então acho que você perde um pouco a essência, entendeu? E lembrar que você tá indo nisso por causa do seu trabalho. Então você tem que fazer o seu trabalho. Então se eu pudesse voltar no tempo, eu nunca tinha, tipo, me deslumbrado com as coisas que eu ganhava, que eu ia, pros passeios que eu ia e tal. Então eu teria ficado um pouco mais focado no trabalho e o resto é consequência. Tipo, você tá indo no Lollapalooza, tá indo por causa do seu trabalho. Sim. Não porque agora você é super famoso e você vai sempre. Se você não fizer o seu trabalho, filho, você vai ser engolido, porque vai ter outras milhões de pessoas fazendo o trabalho que era que você tá fazendo. Então, hoje eu encaro mais como o conteúdo é o principal. Sim. O resto, filho, se você vai ganhar uma progressiva no cabelo, um mega hair, uma roupa, uma viagem, é consequência do trabalho. Então, não deixe de trabalhar. É nesse sentido que eu falo que eu perdi um pouco esse negócio, tipo, achar que, ah, eu bombei, não tem pra onde voltar mais. Tem sim, você cai. Sim. Pode bombar e cair. Sim. Então, foco no trabalho. É porque, não falo, é porque quando você bomba, não quer dizer que você vai ficar sempre na mídia. Não. Você tem que estar sempre se renovando. Isso é rotativo para um cara. Justa, ainda mais agora, porque a gente não sabe o que está bombando. Não. Então, tipo assim, às vezes bombou um negócio aqui, às vezes bombou um negócio ali, e aí você fica tipo assim, o que eu vou fazer? Porque, por exemplo, no TikTok bomba muito o quê? Dancinha. Mas de vez em quando, muitas vezes bomba tipo a galera, conta um dia a dia e tudo mais. Vídeo de reforma anda bombando demais. Muito. Demais. Então, assim, é uma coisa que você tem que estar sempre se renovando e, tipo, tentando descobrir o que é melhor pra você e onde você se encaixa. Porque também não adianta ficar tirando pra tudo quanto é lá. Tipo assim, ah, hoje estourou música. Amanhã estourou vídeo de reforma. Aí lá tá eu reformando, pintando uma parede que nem tinha que pintar. Aí eu não, porque eu tenho que bombar. Então, tipo, não é assim, velho. Não é assim. Não, tipo, é. Você tem que encontrar seu nicho e, tipo, tá sempre renovando naquele seu nicho. Óbvio que, obviamente, dançar uma música, isso aí em geral faz também. E você consegue adaptar pro seu nicho, sim, também. Sim, justamente. Uhum. Até porque, às vezes, nem é dançar uma música, é só usando a música. Porque, que nem eu falo, o algoritmo, né? O algoritmo vai muito pelas hashtags, pelo que você tá ouvindo e consumindo. Então, exato, quando você usa, tipo, um algoritmo que tá em alta, pronto, acabou. É esse movimento que eu fiz. Tipo, isso foi uma parada que eu sou muito observador de tudo. E aí eu fui percebendo que com o avanço do TikTok, a galera começou a consumir muito conteúdo específico. Uhum. Ou seja, você não quer mais consumir, tipo, um influenciador. Pode falar. Você não quer mais consumir, quer dizer, você consome. Mas eu acho que não tem, perdeu um pouco do peso aquele influenciador que você consome só porque a vida dele é legal. Sim. Tipo, eu nem sei porque que eu sigo, mas eu sigo porque eu gosto de ver os stories, porque não sei o quê, eu não sei o que a pessoa fala. Então, isso foi um movimento que eu fiz, quando eu percebi assim, cara, eu saí de um nicho que era LGBT, e aí depois eu fui pra música, me envolvi bastante com a música, lancei música, fiz show, e depois eu vim pra Brasília, vivi a minha vidinha tranquila perto da minha família. Sim. Na pandemia eu vim e não quis mais voltar, falei, cara, é aqui que eu sou feliz, vou ficar aqui. Só que depois veio esse movimento de tipo, velho, no que eu sou bom? No que eu posso fazer pra influenciar a vida da galera? E aí foi quando eu fui olhando, observando tudo que eu fazia. Eu falei, cara, eu sou muito disciplinado. Uhum. Eu tenho muito foco, eu sigo as coisas, eu coloco uma coisa na cabeça, eu sou obstinado pra caramba. Eu falei, cara, eu posso ensinar, eu posso passar esse insight pra galera. E uma parada que vem mudando a minha vida é a musculação, treino, a vida mais focada mesmo em saúde, qualidade de vida. Eu falei, velho, eu vou estudar educação física. E aí agora eu vou fazer o meu conteúdo, óbvio que com as minhas skills, minhas habilidades de entretenimento, de comunicação, de piada, de humor. E vou voltar para o que eu quero, para a fase que eu tô agora, que é uma fase muito mais saudável, muito mais focado, muito mais voltado para academia.
E eu acho que o influenciador que não tem tanto, que é tipo assim, muito perdidão, eu acho que vai ser engolido pela nova geração, assim. Porque você entra no TikTok, cara, tipo, a menina que tá dando dica de maquiagem, ela é dermatologista. Sim. Que tá dando dica de skincare. O cara que tá falando de reforma, ele é arquiteto. Aí a menina que tá falando sobre relacionamento, ela é psicóloga. Então eu comecei a perceber isso. Eu falei, cara, se você não tiver um assunto que você domina, você for autoridade, você vai ser engolido. Sim. E aí eu comecei a, tipo, prestar atenção nisso. Eu falei, velho, não dá mais pra, tipo, só falar besteira. Não, não é pra sempre que eu vou ser engraçadinho, que a galera vai me achar divertido e engraçado. E se eu não tiver nada pra agregar na vida da pessoa, ela vai parar de me seguir. Sim. E aí eu falei, velho, agora é assim, eu sou um influenciador, mas eu vou buscar, vou correr atrás de conhecimento pra poder incentivar a galera, dentro das minhas gracinhas, das minhas piadas, no que eu quero. E eu fui total pro lado, não total, mas eu tô fazendo esse movimento de introduzindo essa parte de educação física, que é o que eu tô estudando agora, de fitness, todo dia eu tô na academia, passando dica pra galera. E tá sendo bem aceito, assim, a galera tá adorando. E você tem também, né, um projeto, o Desafio 77? Isso. Que o Desafio 77 começou antes de você entrar na faculdade. Antes de entrar na faculdade. Como é que eles, tipo... Você já queria ter uma vida saudável, obviamente. Tava procurando, até porque a vida saudável não é, tipo, só esteticamente, né? É pela saúde também, porque daqui a pouco chega lá os 50 anos, sim, consegue nem subir uma escada porque tá morrendo. Então, é justamente, né? Vai também pela estrada da saúde e tudo mais. Como é que foi? Tipo, você se tava se enxergando, tipo, a gente se olha no espelho e você parou e pensou, eu tenho que mudar. Ou então, tipo assim, foi pro exame, fez o exame lá e viu que tá tudo cagado e falou assim, não, agora é a hora de eu realmente mudar. Não, eu não tive nenhuma questão de saúde, assim, que me fez, cara, preciso mudar e tal. O rolê do desafio é que eu tava produzindo um conteúdo que eu produzo até hoje no Close Friends, muito legal, tipo, voltado pra entretenimento e bagaceira e não sei o que, minha vida amorosa, eu abro um pouco mais lá. Projetos, antes de lançar, eu já conto pra eles. Então é uma parada muito mais como se fosse um reality show da minha vida. E a galera assina pra ter acesso e paga e acompanha ali. Então eu já faço isso há uns 2 anos e pouquinho. O desafio. Não, o esse Close é o Close Friends. Só que chegou no momento que eu tava produzindo festa. Tipo, aluguei uma casa super legal, que tinha piscina, jacuzzi. Eu produzi umas festas privadas lá. E vendi a assinatura no Close pra acompanhar a festa. Então, assim, é um projeto muito rentável pra mim, assim. Mudou a minha vida financeira. E só que, ao mesmo tempo, eu falava, cara, é uma coisa que eu não vejo uma longevidade tão grande. Tipo, quando eu tiver com 40 anos, não vou estar querendo, eu acredito, porque eu me conheço muito bem, fazendo festa na minha casa com a galera na banheira de espuma. Não vou. Sim. Tipo, daqui uns anos eu já não quero mais isso. E aí eu já tava num rolê de tipo, mano, não tô mais bebendo tanto. Então, nessa época que eu fazia só isso, eu tava bebendo final de semana, saindo, não sei o quê. E eu já não tava mais com essa vontade. Aí eu falei, velho, eu preciso lançar algo também que tenha a ver com o que eu tô fazendo agora. Com certeza. Porque eu tenho essa parada de empreendedorismo. E eu falei, velho, eu preciso lançar algo que mostre em quais outras habilidades eu sou muito bom. Que sempre as pessoas identificam isso numa conversa comigo, numa reunião. Já participei de um monte de reunião, muita coisa. O que que eu sou muito bom? E aí eu comecei a estudar, assim, me observar mesmo. Eu falei, nossa, eu sou uma pessoa bem disciplinada. Então, disciplina, pô. Sim. Aí eu fui criando os 7 hábitos. Foi, tipo, eu fui concebendo isso com o tempo, entendeu? No começo era, tipo, 5 hábitos. E aí eu fui conversando com amigos. Ah, encaixa esse, que você é bom nisso. E aí eu fui conversando e fui olhando, assim, nossa, realmente, disciplina, rotina, organização, sou muito organizado. Aí eu fui encaixando a parte do fitness, saúde, corpo, mente, espírito. Eu falei, pronto, fechei. São 7 hábitos. E eu vou passar isso diariamente no Instagram. No Instagram privado, as pessoas assinam ali o plano e acompanham e eu vou desafiando elas. Então, por isso que é desafio 77. São 7 hábitos, onde eu vou trazendo desafios diários, coisas, desafios semanais, diários. E vou mostrando isso pra galera. Mas é bem focado nesse universo fitness também, né? E desenvolvimento pessoal como um todo. E aí a faculdade veio do desafio. Eu já tava fazendo o desafio, tipo, super... treinando direto, seguindo uma vida mais saudável. Aí eu falei, velho, tá na hora de eu alinhar isso com o que eu já tava percebendo dos influenciadores terem uma autoridade em alguma área, tipo algum nicho. Sim. Eu falei, velho, o útil é o agradável, já é uma área que eu tô super interessado, já tô fazendo o desafio, já vivo o desafio todos os dias, vou estudar. E vem pra somar. Nossa, eu fiz do nada. Tipo assim, eu fui falando com o meu terapeuta, tipo, ah, eu tô com vontade de estudar, mas eu não sei direito pra qual área eu vou, não sei o que lá.
Aí teve um dia que eu falei, educação física. Meu Sim, Deus, educação física. Uhum. Tipo, eu vou amar. Tipo, eu já tô nessa vibe e tal. E aí eu fiz o vestibular, na outra semana eu já tava lá. Eu falei, vai ter que ser assim, no impulso, porque senão eu não vou. Uhum. Eu falei, foi no impulso, tipo, tô amando. Tem tipo 2 meses, eu acho que começou a faculdade. Eu tô, rapaz, você não tá entendendo, eu só me encontrei no universo. Sim, porque isso é bom. Teria o risco de eu entrar e falar, que merda é essa que eu fiz da minha vida. E não, todo dia acordo empolgadíssimo pra minha faculdade. Tipo, meu Deus, o que me espera lá? Hoje é aula com as velhinhas? Hoje é aula de futsal pra você jogar porra nenhuma? Hoje eu vou levar bolada? Teve aula lá que teve uma dinâmica de futsal, me lasquei, como não sei jogar nada. Mas é muito legal, cara. Eu tô amando. E como é que se vê? Porque você falou que quando você fazia administração, você era o mais novo da galera e tal, e tu ficava assim. Como é que. Ela é sagada! Eu nunca tinha pensado nisso! Como é que é se ver hoje, tipo assim, a galera? Eu sou 17, mais velho. Então, 17, uh-huh. 18 anos, 20, por aí, nessa idade aí. Aí tu se olha e fala, voltei pro jardim. Eu sou da faixa de 23 anos, é só uma brincadeirinha. Não me cancela. Eu vou resolver minhas colegas. Minhas colegas da faculdade, vai rir agora, porque eles estão assistindo que eu mandei o link, tá? Falei, gente, me assiste aí que eu vou falar mal de vocês, mas eu vou falar bem. Nossa, eu não tinha pensado nisso. Quando eu fiz a administração, eu era o mais novo da sala. Eu tinha 18 anos e como era um curso voltado pra concurso, a galera era 35, 40, 50 anos. Então eu era o caçulinha da sala. E é muito diferente, muito diferente. Na minha época, quando eu fiz, eu era extremamente tímido. Eu lembro que eu passei uma semana pra dar a primeira palavra com alguém da sala. Então eu fiquei uma semana indo e voltando calado na faculdade, assim. Super inseguro, tipo, não conseguia falar com a galera. É que você se via num mundo ali, gente, não é São meu mundo. São adultos e eu sou tipo uma criança. Justamente. Toda a minha sala muito mais velha do que eu. Uhum. E aí, agora é outro rolê. Só que eu sou um adulto bem apalhaçado, né? Sim. Então eu sou um adulto com a alma de Peter Pan, que não envelhece nunca. Então, dá muito match ainda. Tipo, eu converso com a galera, tipo, de igual pra igual. Eu acho que eu consigo... Eu tenho essa habilidade social, entendeu? De conseguir sentar com um puta empresário, dono de uma agência fodida e trocar ideia com ele, falar sobre business. E também consigo ir pra sala e falar com os jovens, tá tudo certo. É, com os jovens e socializar ali. Então, e é uma galera que é muito diferente do que eu era. Tipo, é uma galera... Eu sinto... Uma galera mais preparada. Eu não sei se é porque eu tinha minha questão com a sexualidade, então isso me deixava bem recluso, mas a galera que eu socializo da sala tem 18, 19 anos e é bem pra frente, tipo, sabe falar de vários assuntos e conversa, não tem timidez e tal. Tô bem surpreendido com vocês, meus jovens. Mas é porque essa juventude, né, eu acredito que tudo fez pra ficar mais atenado em todos os assuntos. Mais globalizada. Sim, né? Porque... Uhum. E acesso à internet, né? Uhum. A cada dia a gente tá tendo acesso à internet mais nova. Uhum. Inclusive nossas crianças. Sim. Que tem algo contra, assim, mas... É, cada pai, cada mãe que cuide dos seus filhos, né? E tá tudo certo. Aí. Os então, meus não. Quando tiver os meus daqui vários anos, aí eu vejo como eu comecei a educação deles. Mas cada pai sabe como é que funciona a educação dos seus filhos. Gente. E aí, hoje em dia, elas estão tendo mais acesso à internet. Então, querendo ou não, você tem um conhecimento aqui na palma da sua mão. Sim, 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 sim. Então, as pessoas aprendem a falar de vários assuntos. Eu acho a galera bem mais articulada do que eu era. Sim. E eu acho que por você conseguir andar tanto, tipo, em todos os ambientes, valeu muito da faculdade de teatro, de artes cênicas. Nossa, com certeza. Porque eu acredito que lá você teve que ter desenvoltura de fazer várias e várias coisas. E que talvez você não estivesse preparado. Não. Mas aí, tipo assim, te deu aquele, tipo, estágio. Eu falei assim, não, eu consigo andar em vários locais. Tipo, eu me adapto aos locais onde eu estou. Uh-huh. Mas a minha confiança, e isso eu recebo direto no Instagram. Uh-huh. Tipo, principalmente agora fazendo faculdade, a galera vê a minha empolgação. A minha vontade de estar ali, de fazer o trabalho. E se é pra ir pra frente, eu vou pra frente. Uhum. Se tem que apresentar o trabalho, eu apresento. A galera até me joga, assim, o povo. Precisamos de alguém pra não sei o quê. O povo, esse cara é, não sei o quê. Então, essa coisa de ser muito pra frente, a minha confiança, ela foi totalmente construída. Tipo, a galera sempre me pergunta no Instagram. Eu queria ser assim, eu queria ser igual a você, eu queria falar na sala. Porque eu levanto a mão quando eu tenho dúvida. Aí eu falo, pergunto pra professora. Se a professora pergunta alguma coisa, eu levanto, respondo. Então,
isso foi totalmente moldado e construído, sim, pecinha por pecinha. Porque lá no começo eu era extremamente tímido e reservado. Uhum. E aí as situações que eu fui vivendo por conta da internet e das três faculdades que eu entrei, me colocaram à prova várias vezes. Então, isso é uma coisa que eu tenho na minha personalidade. Quando eu vejo um desafio, por menor que seja, tipo, ai, quem quer dar um exemplo aqui na frente? Aí eu sinto aquela palpitação, aquele, uhum, medo, sinto aquela ansiedade. Verdade. Aí eu falo, ah, eu vou. Sim. Porque isso me coloca, sempre, várias situações assim, quem quer dar não sei o quê, aí eu vou. Porque isso é um desafio comigo. Eu falo, cara, quanto mais eu me coloco, me expondo em situações, eu vou criando mais repertório, mais confiança pra lidar com situações muito grandes. Uhum. Então, quando eu entrar no Big Brother, eu vou estar preparadinho. Ai, Cusinho, tem uma pergunta aqui. Eu vou estar preparadinho. Tem uma pergunta aqui de alguém. Eu esqueci, já perdi, galera. Eu fico olhando aqui, mas eu perco as perguntas. É, se você tem interesse de entrar no BBB, já tá respondido, amada. Ele tem mais do que interesse. Se inscreve todo ano. Eu me inscrevi uma vez em 2021. Se eu tivesse entrado, eu ia concorrer com a Jade Picon. Ou era do grupo dela, ou ia ser rixa dela. Não, mas eu me inscrevi em 2021. Depois da Juliette, que eu acompanhei de cabo a rabo. Uhum. Amo a Juliette. Inclusive, a Juliette me seguia antes da casa. E até hoje, ela não me deu um follow. Ai, que perfeita. Eu falo, como ela não me deu um follow? Porque ela gosta dos conteúdos. Caraca. Perfeita. Quando ela entrou, a galera falou, ah, Juliette, quando ela começou a bombar, uhum, tipo, pô, vai, Juliette, segue. Na hora eu segui ela. Aí a equipe dela, tipo, às vezes respondia alguma coisa. E aí uma amiguíssima dela falou assim, cara, ela te adora. Tipo, assistia seus vídeos. Não sei se é mentira ou não, porque a Juliette mesmo, assim, nunca comentou nada, sim, na minha foto, nada do tipo. Mas é verdade. Oxe, acredita nisso. Mas ela tá lá otimismo, otimismo. Hoje. Eu falei, velho, ela não viu, mas ela vem nos stories às vezes. Aí, ai, topo. Com certeza ela deve ver essas coisas. E eu acho isso legal, sabe? Tipo, quando a gente para pra ver, tipo assim, caraca, a menina curte, sabe? Tipo, ela é famosa, mas ela curte os meus vídeos. Não, e às vezes eu tô falando merda nos stories, com umas merda colossal. Aí eu vejo lá a cara da Juliette, eu falo, ai, meu Deus do céu. Nunca mais querer ser minha amiga. E aquela perguntinha, o que que se passa na cabeça dela? De estar assistindo? Imagina a Juliette, assim, olhando meus stories. Lá no TED, eu falo, meu Deus. Cabeça grande da mulher. Não, pô, é tudo, é que eu falo, a gente tem que pensar tudo pelo lado bom. Até as coisas ruins, eu sou assim. Talvez seja. Oi, fala. Eu achei bem assim, eu falei, pode falar, fica à vontade. Meu Deus, eu falo demais. Eu tô em choque com a quantidade de coisas que eu falo por segundo. Eu ia, não, porque eu lembro do gancho. Eu ia falar, não, eu iria pro BBB. Tipo, não, sim, é uma coisa que é. Eu estaria mentindo se eu falasse assim, meu Deus, é um sonho da minha vida, mas já foi. Uhum. Já foi. Tipo, quando era novinho, meu, sim, Deus, eu amava, assim, num nível que eu falava, caralho, eu me sinto lá, um dia vai rolar. Mas aí eu fui perdendo um pouco do interesse, mas se me chamassem, eu iria sem sombra de dúvidas. Foda-se cancelamento, foda-se o que vão falar. Isso que eu ia perguntar, tem medo do cancelamento, não? Tenho. Eu tenho pra caralho, mas eu acho que não se sustenta por muito tempo. Qualquer cancelamento é reversível se você mostrar que você tem humildade pra reconhecer, falar, gente, errei, não sabia, não entendia da pauta, tô aqui pra aprender. Então, acho que por mais que você saia massacrado, você consegue ter alguém ali que vai, uma parcela das pessoas que vão te entender, tipo, eu amo a Carol Conká, então... Não, isso é muito bom a sua visão, porque, tipo, você não é pessimista, você é otimista. Não. Por mais que, tipo, eu passe por um problema gigantesco, eu vou ter uma solução ali. Tipo assim, eu vou ver o lado bom, eu vou aprender. É que não falar, a gente não sabe sobre tudo e nem como lidar com todas as situações. Impossível, pô. Nem Deus soube, quem dirá eu. Então, assim, é mais você perceber e, tipo assim, cara, tudo bem esse problema. É foda? É foda. As pessoas vão estar me criticando, tacando hate ali, porque, que não falo, o elogio, ele é ótimo, mas o hate parece que ele te destrói. Nossa, assim. Destrói. Que você fala, meu Deus do céu, o que eu fiz pra essa pessoa? Pô, essa pessoa não me conhece. Eu, hein? Me detonando, nunca nem vi na vida. E pessoalmente não tem coragem de falar nada, tá? Não tem, não. Passa pra você e fala, caraca, você é perfeita. É, nunca me falaram pio ao vivo. Pois é. Mas ali na internet, macetando. Corajosinha de dedo. É. Ao vivo vem aqui, 5 minutinhos no braço pra ver quem é. Não, foi igual uma pessoa. Não, eu vou falar, já que você, né, estamos falando de hate. A menina chegou e falou bem assim, ai, porque ele tá falando não sei o quê, então. Mas o pod é sobre quem, minha amada? Se fosse falar sobre minha vida, eu estaria falando. Ele, hein? Vai de cá. Mas, rapaz, se fosse sobre minha vida, eu estaria aqui hablando. Então, sobre minha vida também. Quando eu ele tem que falar. No primeiro podcast, eu pensei em casa assim.
se eu não falar muito, vão falar que eu tô tímido, que eu não tô falando, não sei o quê. Uhum. Se eu engolir o microfone, vão falar também, eu tô engolindo o microfone. Então, assim, gente, se eu não falasse nada, iam reclamar. Eu falo pra caralho, vão reclamar também. Então... Mas é isso, pô, eles vão reclamar de tudo. Vão, sempre vão achar, tipo, ai, ele tá... A tatuagem dele tá descascando. É. Tipo, você viu que... Nossa, eu olhei assim pra enxergar algum defeito, não encontrei. Eu olhei pra enxergar algum defeito e não encontrei. Pois é, então, eu vou, tudo falou vai ser... Falou de defeito temporário. Essa gás. Então, tipo assim, tudo, velho. Tudo, eles vão, vão achar um fiozinho pra falar mal. E você lida com o hater como? Tipo assim, tem dias... Eu acredito que é igual comigo. Tem dias que... Que merda, hein, amigão? Tem nada pra fazer, não. Já tô na merda, tu quer pisar em mim, caralho. E aí tem outro dia que você fala, foda-se. Cara, eu, olha, sendo bem sincero, hoje é muito difícil me desestabilizar. Tipo, muito. Porque eu acho que a questão de tá perto da minha família, tá perto da minha mãe, vejo minha mãe com muita frequência. Eu tenho acesso à vida real. Então, tipo assim, eu sei o que é a vida real e eu sei o que é uma babaquice de internet, entendeu? Pessoal, ah, tá falando de mim, tá falando mal de mim, tá falando, sei lá, na época que eu lancei música. Foi a época que eu fui mais escrachado na internet. Tipo assim, ai, canta mal pra caralho, o que esse menino tá fazendo, não sei o que, blá, blá, blá. Tipo assim, na época, me deixou mal. Na época, aquilo realmente me deixou mal. Eu falei, nossa, tipo, eu tô me esforçando aqui, eu sei que eu não canto, galera. Eu já falei isso várias vezes, eu não canto desde criança, eu não canto. Estou fazendo uma parada que eu tô colocando meu foco, minha concentração. Tá sendo divertido pra mim, é um meio que um sonho que eu tô realizando. Em algum momento eu vislumbrei, tipo, nossa, imagina no palco, não sei o que, dançando, lá, lá. E eu fui lá e fiz. Então, tipo assim... Eu tive a coragem de fazer. Eu falei, eu nesse quesito... Era uma parada que era muito claro na minha cabeça. Eu não tenho pretensão alguma de ser a Beyoncé, a Whitney Houston, a, sei lá, Gustavo Lima. Quem você acha que canta bem aí? Não tenho pretensão alguma, porque eu não canto desde criança. Eu não tenho um talento vocal, eu não tenho nada disso. Mas eu tinha claro na minha cabeça que se eu fizesse aula de canto, se eu fizesse certinho, eu conseguiria lançar uns funkzinhos pra me divertir, subir no palco, dar risada, ter ali os meus... seguidores, fãs que me acompanham desde o YouTube, rindo com as minhas músicas, eu colocava bordões meus dentro da música. Então era uma parada tão leve pra mim, e a galera deu um peso tão de tipo, ele quer ser a Whitney Houston. Uhum. E ela não era. E aí nessa época fui bem criticado, assim, tipo, comentários e meme, não sei o que, lá, lá. E na época eu fiquei mal, isso era 2018, já tem tipo 5, 6 anos. Sim. Mas hoje em dia eu até acho engraçado, assim, uns vídeos dançando todo troncho, tipo, o bichinho se esforçando e dançando na vida. E aí eu dou retweet, eu reposto. Então, tipo assim, chega num momento que você fala, ai, mano, não me representa nada mais, porque eu tô vivendo tantas outras coisas. E legais, tipo assim, perto, é o que eu falei, perto da minha família, que é o real, a vida real. Sim. Alguma coisa que forem postar de mim, não impacta eu lá tomando um café com a minha mãe, entendeu? Uhum. Pegando uma piscininha, tomando um sol, fazendo faculdade, treinando. Então, tipo assim... Fazer as coisas que eu gosto. E curtindo a sua própria companhia, tipo né? Tipo assim, não vai mudar nada na minha vida. Sim. Então, hoje em dia eu olho a crítica muito como... Ah, vai ter. Não importa o que você faça, vai ter. Então... Sim. É, tá mais que certo. É que nem eu falo, tem dias que vai te abalar, porque infelizmente a gente é ser humano e às vezes pode ter problemas ao redor, né? Que nem eu falo, às vezes a gente vive muito de momento, né? Às vezes a gente tá muito frágil pra ouvir certas coisas que, tipo, até... Que tu vai agregar em nada, mas só vai ser pra cutucar. Então, tipo, infelizmente atinge. Mas a maioria das vezes não pode deixar te atingir. E que galera idiota, né? Vamos falar a real. Assim, é que eu falo, quem te critica é porque não tem coragem de fazer o que você tá fazendo. Meu Deus, gente. Eu nunca parei a minha vida pra comentar alguém. Nada. Nem tipo, nossa, seu dente tá sujo. Nada. Nada. Tipo, é tão insignificante pra mim. Tipo assim, tô ali assistindo, eu foco no que eu acho legal. Eu só assisto quem eu acho legal. Sim. Eu só vou consumir a música de quem eu acho legal. Sim. Eu assim, não... Criticar o trabalho de alguém, tipo, você ir lá e parar seu tempo. Nossa, desculpa, mas pra mim você tá sem o que fazer da vida. Tipo assim, mano, vai focar, vai fazer dinheiro, meu filho. Vai trabalhar, fazer alguma coisa. O que que vai te agregar? Eu sempre falo, eu sempre parto do pressuposto, tipo, tudo que eu vou fazer na minha vida, eu pergunto, o que que vai me agregar? Uhum. Se não vai me agregar em porra nenhuma, eu não irei fazer. Uhum. Então, ainda mais quando alguém vai ofender ou magoar alguém, porque a gente tem que colocar muito no lugar do outro. O que eu não quero que façam comigo, eu jamais vou fazer com o outro. Porque o karma volta, viu, galera? Essa reflexão que você trouxe, eu faço muito isso. Tipo, às vezes eu tô ali no TikTok, aí a pessoa postou um vídeo com uma opinião polêmica.
às vezes eu discordo totalmente do que ela falou no vídeo. Uhum. Aí eu tô escrevendo o negócio, aí eu paro e falo assim, ai, que desgaste. Vai vir uma galera embaixo do meu, aí eu vou perder aqui 2 horas lendo que a galera... Não tem 2 horas pra perder. Sim. Então eu já penso no meu, já penso na galera vindo embaixo e falo, ai, não, tem trabalho da faculdade, tem que treinar, tem que... Aí eu vou lá e apago o comentário. Exclusivo. Tiro o comentário e falo, não, hoje não. Sim. Deixa eu fazer é que nem eu falo, por mais que a gente não concorde do posicionamento, por... tipo assim, eu não vou ensinar a pessoa. Não, quem já então, tem opinião não vai mudar. Eu não vou ensinar a pessoa. E às vezes, tipo assim, você tá ali passando pelo feed e tal, aí você vê uma confusão, aí tu fala assim, ai, vou comentar, vou pro nada. É, eu faço isso. Nossa, vou nada. Eu dá minha opinião, eu falo, ah, que bonito, vai vir uma galera, aí eu tô, tiro tudo. Eu falo, vou nada. Sabe por que eu não vou? Porque primeiro vai me dar dor de cabeça demais. Uhum. Porque a minha opinião vai ser totalmente diferente da que tá ali. Uhum. Aí vão me tacar hate, uns vão me amar. Vai virar uma discussão. Meu Instagram vai ficar só as notificações aqui, uma atrás da outra. Eu falo, nada, minha filha, vou viver minha vida. Não tira minha paz. Ai, isso é bom. Não tira minha paz. Nossa, isso é muito bom. Fico extremamente feliz ouvindo isso. Porque eu me coloco muito, até. Eu não falo, não sou famosa, estou começando, né? Vai ser, você é no futuro. É, com certeza. A gente tem uma luz. Presente. A gente tem uma luz, eu falo. A galera que tá topando vir no meu podcast, eles têm uma luz totalmente diferente. Eu falo, gente, eu falo. É babado, viu? Porque. Primeira mensagem, eu já falei, topo, quero. Sim, e eu falo, não porque, tipo, ah, é de outro, não, é porque a gente tem energia parecida, a gente, é que nem eu falo. Vibração. O universo conspira tudo a favor. Sim. Tudo a favor pra, tipo, dar certo. Porque senão, o que eu falo, tipo, se a gente tivesse a vibração diferente, você ia ver na mensagem, você ia falar, não. E eu já dispensei vários, sabia? Não, e você falou hoje pra mim, eu perguntei assim, porque, gente, eu sou uma pessoa que eu pergunto, eu converso com o convidado. Eu falo assim, ei, você tá nervoso? Você falou, nossa, você tá me deixando tão de boa, pô. Eu falei, tô tranquilaço, velho. Sim. Porque, tipo assim, não, eu não dispensei porque, ai, não gostei, sei lá, viu? Porque, não sei o que era, bateu, sabe? É tipo assim, ah, não vou. Sei lá, não quero falar de nada. Sim. Mas, assim, na hora eu senti... Uma energia boa, sabe? Você mandou, eu falei, ah, eu quero, que chique, não sei o que, lá. E eu acho muito isso, que nem eu falei, tipo, meu podcast só tá vindo uma galera que, tipo, tem a mesma energia, que eu quero, tipo, que eu falo, gente, a galera que tá aqui, eu faço amizade. O outro que veio da segunda passada, na quinta-feira a gente tava no rolezinho. Eita, me chama, sério, tô precisando de novo. Sim, e a gente tava, e eu tava no rolezinho totalmente diferente do meu, que ele é da vibe do MPB, ele é cantor. E ele é da vibe do MPB, eu sou mais do sertanejo. E eu falei, ah, vou, sai da minha zona de conforto. É tão bom você sair da sua zona de conforto, que você acaba conhecendo pessoas novas. Eu conheci tanta gente legal. Um lugar que você nunca foi também. Nunca, você vê, tipo, nunca fui. Muita coisa que você nunca viu. E, tipo assim, era um negócio secreto. Então, eu não sabia quem ia. Uhum. Ninguém sabia que eu ia. Ai, tem toda aquela... Aí eu falei, aí eu vou. Caraca, que massa. Você é solteira? Sou. Eu também. Não, ainda acabou com o sábado, os dois estão juntos. Rolezando. Então, nos siga no Instagram pra vocês verem. Sim, pode falar o Rubens Carião. Pode seguir ele, fique à vontade, porque ele posta todos os dias. Ele, tipo, velho, seu conteúdo é muito bom, porque, tipo, você posta tudo. Tudo. Ele posta levando bolada, ele faz os memes dele lá. Ontem ele mostrou o quê? O que, que eu mostrei? Mostrei a minha bunda! Não, mas mostrei de cuequinha. É, só colocou o popô pra jogo. Mostrar o resultado, né, gente? Que agora eu trabalho com isso, então tem que mostrar os resultados da gata. Sim. Vai. Mas vamos lá, como é que foi, tipo, você entrar no ramo da música? Você começou lá em São Paulo, quando você entrou no ramo da música. Qual foi, tipo assim, o start? Que, tipo, você tava convivendo com, tipo, muitos cantores? Ou o que foi? Eu tive uma visão muito de empreendedorismo. Então, quando tudo que bate na minha vida é na questão, avistei uma oportunidade, avistei uma janela de mercado, avistei uma coisa que pode virar alguma coisa legal. Então, não no quesito de, ai, quero ganhar dinheiro qualquer que seja o nicho. Não. O quesito de quero fazer coisas legais, empreender o meu tempo, empreender as minhas ideias dentro disso. Então, sempre são coisas que têm a ver comigo. Então, tudo está no mesmo universo. Assim, o YouTube, a questão da música, eu já tive loja de camiseta, eu já tive produtos com tipo caneca, tudo isso, capa de celular. Tudo com as minhas ideias ali envolvendo. Então, nunca foi algo tipo, ai, estão fazendo para mim. Não, sempre eu empreendendo meu tempo, minha criatividade ali dentro. Já tive festas, já tive eventos, várias coisas. E aí teve um momento ali, do meu momento, que eu passei por um relacionamento, e aí eu terminei esse relacionamento,
E eu fiquei muito confuso com tudo que tava rolando. Tipo, muito comentário negativo, muita coisa, especulação. E ai, porque era um relacionamento bem público, assim. A gente tinha muitos vídeos no meu canal, muito conteúdo. Então a galera que seguia ficou muito fã do casal. Uhum. E aí quando terminou, era uma chuva de, assim, quem traiu quem? O que que aconteceu? Não sei o que, lá lá. E aí aquilo, assim, me deixou muito desmotivado a gravar. Foi quando, a primeira vez que eu olhei e falei assim, cara, não quero falar da minha vida pessoal mais. Não quero. Tipo, o meu relacionamento era extremamente exposto. Quando terminou, eu tava sofrendo com o término do relacionamento e ainda tendo que ler o dia inteiro milhões de comentários no meu canal de tipo, ai, saudade do fulano. Ai, o canal era legal quando mostrava o fulano. Ai, não sei o quê. E eu ficava tipo, mano, não quero mais. Tipo, a partir de agora eu quero meio que criar coisas sem abrir tanto a minha vida. E aí eu tinha, naquele momento ali do término, eu tinha criado uma festa que se chamava Vem Pro Bonde. E aí essa festa era um encontro de seguidores. Eu nunca quis fazer um encontro tradicional, tipo, ah, eu vou fazer um encontrinho num parque, um encontrinho não sei aonde. Eu já queria meter uma balada. Uhum. Tipo, ah, a gente vai fazer um encontro na balada, e a gente vai se conhecer e dançar a noite inteira, não sei o que lá. E aí eu comecei a fazer isso e levar artistas pro palco. Tipo, cantores. Eu levei na época, teve uma das festas que eu levei uma menina que fazia cover da Rihanna, cover da Beyoncé. Uhum. Então eu levava DJs, levava tipo uma galera pro palco. Só que a galera esperava algo de mim. Então, naquele momento, eu sentia que quando eu subia no palco, e aí me davam um microfone, os meus seguidores, fãs que estavam ali, gritavam, ah, não sei o que lá. E eu não tinha nada pra falar. Tipo assim, gente, eu não estou num teatro, eu estou numa balada. Então, tipo assim, o som parava, eu no palco. E aí eu, tipo assim, o que me dava na telha eu fazia. Então eu puxava uma música da Inês Brasil, aí a galera cantava a música da Inês Brasil. Sim. Aí eu falava umas besteiras, dava risada, fazia um bordão, fazia todo mundo fazer um bordão. Aí na época tinha um bordão que era, ah, vai lá pra casa da cachorra. Eu falei isso durante anos, várias vezes, o pessoal me parava na rua pra falar. E aí a gente fazia isso na festa, o quê? E aí eu sempre com esse olhar de empreendedor, de empresário, e avistando oportunidade de mercado, sentei uma vez com a minha empresária, a Fabi, atual empresária até hoje, e falei, cara, a gente precisa montar um show. É um show? Eu falei, não dá pra... Eu levo todo mundo pra balada, encho de artista o palco e na hora que me dá o microfone não sei nem o que falar. Tipo assim, a gente tem que fazer a... Eu tenho que ter minha performance, então vamos lá, calma aí. O palhaço tem que entreter. Aí eu falei, a gente precisa montar um show, alguma coisa. E aí eu falei, olha, eu não canto, não... Eu posso dançar, eu não danço, mas eu posso dançar. Eu posso pegar uma coreografia, porque eu sou obstinado, que me passar, eu vou pegar. Nem que eu morra de fazer, eu vou pegar. E eu posso contar a minha história e envolver música de algum jeito. Aí a gente criou o primeiro show onde eu não cantava nada. Então eu contava a minha história, tipo um stand-up, assim. E eu puxava pras músicas que me marcaram naquela época. E eu dançava com bailarinos profissionais. Então eu dançava ali no meio do meu jeito e os bailarinos. E aquilo foi evoluindo a cada festa. Sim. Aí teve um momento que eu falei assim, velho, eu preciso de músicas minhas. Sim. Então, o rolê da música é completamente, tipo assim, eu avistei um mercado. Sim. E aí eu falei, velho, eu posso cantar funk, pop. Sim. Isso eu consigo. Tipo, nunca cantei na minha vida. Mas eu não desmerecendo quem canta pop e funk, pelo amor de Deus. Mas é muito mais tranquilo você que não canta se basear num ritmo onde o que chama mais atenção não é o vocal. Sim, a batida. São as batidas, as letras, as piadas internas dentro da música, o roteiro da música. E aí eu falei, cara, é mais fácil cantar isso do que eu inventar uma música romântica, alguma coisa. Até teve, no meio do caminho teve música romântica. Sim. Também. Mas era mais, a base era isso. Aí eu falei, eu quero ter músicas pra ir pro show. Pro meu show, na minha festa, só na minha festa. Uhum. Tipo, vem pro bonde, é isso, e eu vou envolver minhas músicas. Só que São Paulo é uma terra que acontece de tudo. Começaram a me chamar pra fazer show. Então não era só o meu público. Uhum, era o meu outra público, galera. Outra galera que tava esperando um cantor no palco, não sei o quê. Então assim, você acha que eu falei não? Eu fiz todos. Sim, óbvio, eu vou perder a oportunidade. A oportunidade era grana, alguns eu ganhei cachê. Então. E não era cachê ruim, tá? Porque eles me davam cachê de influenciador. Então era de quanto? Não, teve show que eu fiz meia hora, R$3.000. Perfeito. Então, tipo assim, o show era meia hora, eu tava ganhando R$3.000. Porque eles me pagavam não como cantor, mas como influenciador que tá ali levando o público, divulgando a festa.
Mas teve show que eu não ganhei nada. Uhum. Então teve show que eu fazia porque eu queria que a música rolasse na noite ali. É, teve show que eu fiz ganhando só pra pagar o bailarino, tipo R$100 pra cada bailarino. Então eu fiz de tudo. Sim. Desde o show que eu ganhava cachê, o show que eu não ganhava. Mas eu fiz mais de 10 shows, assim, Eu cheguei a abrir o show da Pablo e da Luísa. Eu abri. Que perfeito. Por meia hora, cantando só as minhas músicas. E como foi um erro se cantar sentiu? Só as minhas músicas. Foi um erro. Como tu se sentiu? Eu nem conheci as minhas músicas, bicha. Estou de 5 gatos pingados cantando comigo e 10 mil pessoas na minha frente, assim, ó. O que, que esse maluco tá fazendo? Diabo que é essa bicha rebolando cantando as músicas que ninguém nunca ouviu. Mas, enfim, eu me senti, assim, a maior adrenalina da minha vida. Quando eu tenho uma dificuldade, sempre na minha vida, eu tenho uma dificuldade, eu lembro, eu abri o show da Pá. Esse dia vai ser sempre o dia mais difícil da minha vida. Sempre. Até hoje foi o dia mais desafiador. Porque era eu no palco com 4 ou 5 bailarinos pra um público ali de quase 10 mil pessoas na minha frente, em Fortaleza, uma terra, tipo, totalmente diferente de São Paulo, que o público estava esperando a Pablo e a Luísa, e aí do nada tem um menino antes abrindo um show. E como é que foi esse convite? Como é que chegou esse convite? Então, tem uma influenciadora bombada lá em Fortaleza, que é a Mulher do Futuro. O arroba dela é Mulher do Futuro. E ela não é só influenciadora, tipo assim, empresária e tal, caralho a quatro. E aí ela tem uma revista de moda e cultura pop. E aí essa revista fez uma matéria em São Paulo com vários influenciadores e cantores. Uhum. E tinha matéria com a Luísa Sonza, tinha matéria comigo, tinha matéria com outros, vários influenciadores. E na época ela conhecia meu trabalho. Ela, tipo assim, entrevista e tal. E eu falei, ah, eu canto, não sei o que. Ela, o quê? Você canta? Você vai abrir o show. Me colocou no show. E aí eu abri o show. Viajei com o balego, tudo. E saí horrores. Eu vi que vai jantar sua cara recebendo a mensagem. Você vai abrir o show. Eu passei meses assim, ó. Mano, fudeu. Gente, esse é o dia mais louco da nossa vida. A gente vai ter que sair igual uma desgraça. Não, eu também fico pensando, velho, eu tenho que fazer a melhor performance. Eu tenho que dar tudo de mim, porque não, vai estar a galera me olhando. Sai igual a minha vida. E pra quem não tinha isso construído, tipo assim, não. Eu tinha, sei lá, 6 meses que eu lançava a música. Uhum. Eu mandei bem, tá? Pra quem tinha 6 meses que nunca tinha, tipo, pisado em palco grande e tal, não sei o quê, eu mandei bem. Óbvio que eu desafinei pra caralho, que eu não sabia respirar, eu não sou um cantor. Sim, Mas o que eu consegui fazer ali como entertainer, eu até hoje vejo os vídeos e falo, a galera critica, mas vai lá fazer. Eu quero ver depois. Vai lá fazer. Eu com roupinha de não sei o quê e atitude não sei o quê. Só que o erro que eu vejo hoje como empresário é ter metido só as minhas músicas. Então eu fiquei meia hora cantando só a música minha. Sim. Então só quem me conhecia as músicas. E tinha uma galera cantando. Sim. Que eu tenho público também lá em Fortaleza e tal. Mas nem se compara com, tipo, se eu tivesse colocado um set list com vários outros funks, sei lá, Kevin, uhum. Funks estourados. Sim. Aí eu acho que a galera vinha mais comigo, assim. Foi desafiador, mas até hoje, tipo, é o meu ponto de referência. Sim. É muito bom ter passado por isso. Que eu falo, mano, se eu conseguir fazer aquilo, filho, eu tive cara e coragem. O que que é um trabalho da faculdade, sim, não é mesmo? O que é uma reunião do trabalho? Então... E agora com vocês, o Carião vai cantar? Tô zoando. Pini, mais. Tô zoando. Mas isso vai muito, tipo, da coragem, da persistência. Porque se você não tivesse tido sua coragem, há muito tempo atrás, de olhar e falar assim, não, eu preciso fazer alguma coisa ali pra entreter a galera, quando eu tô com o microfone, você não teria apresentado o show. E por mais que, tipo assim, a galera critique, fale tudo, você foi e fez. Gente, eu tenho um orgulho da porra e disso. E isso, justamente. E eu falo, gente, por mais que, tipo, pra você não tenha sido perfeito, porque nada é perfeito, não tem como, a gente tá aqui, uma hora vai dar pra alguma coisa, não tem como, tipo, 100%, tudo vai sair 100% perfeito. Não, porque a gente é imperfeito. Uhum. Então, tipo assim, por mais de tudo isso, você fez. Fiz. E posso falar, tipo assim, a galera, é muito fácil na internet você criticar. Sim. Sem saber a densidade daquilo ou o propósito daquelas coisas. Ou sem nem levantar da cama pra fazer alguma coisa da vida. Mas vamos lá, né? Nem procurar emprego quer, mas quer criticar no Twitter. Não, vai. E aí, o que eu acho mais louco, assim, é como eu consegui fazer um negócio que, obviamente, eu desisti. Teve um momento que eu falei assim, cara, não é a minha verdade. Tipo assim, eu tô fazendo porque eu avistei uma oportunidade de trabalho e eu sei que daria certo. Tipo, se eu investisse dinheiro
eu tava produzindo os meus próprios clipes. E tem, tipo, você viu o clipe com o tubarão. Sim, vi o clipe com o tubarão. Cara, aquele clipe não é uma produçãozinha. Eu vi, entendeu? É uma produção. Corri atrás, tipo assim, eu corri atrás de tudo. Eu era o empresário por trás de tudo, assim. Uhum. Tipo, corri atrás de local, lugar, de pagar todos os funcionários, pagar o câmera. Participava da edição, participava do processo de todas as músicas. Então, eu me envolvi 360 num negócio que eu não tinha um talento vocal, mas eu tinha um talento de business do caralho pra fazer aquilo. E a galera não entendeu isso. Entendeu? Tipo assim, eu consegui pegar capa de playlists gigantescas no Spotify. Uhum. Eu tenho músicas lá com um monte de play na música. Sim. E aí eu olho, eu sou muito cara de papo, eu olho pra aquilo depois assim, eu falo, mano, não é que eu consegui fazer um negócio. Eu consegui fazer um bagulho desse tamanho, sozinho. Sim. Sem nunca ter cantado, velho. E que orgulho. Então que isso inspire você que canta pra caralho, que tem vontade. Entenda do business, que dá pra fazer. Se você colocar, tipo, é difícil pra um cacete, você vai gastar muito dinheiro. Se tiver um empresário pra fazer, vai te ajudar muito. Mas nada é impossível, cara. Se eu, que não canto, conseguir abrir o show da Pablo, se você canta, se você tem vontade de fazer alguma coisa, seja em qualquer ramo, sabe? Cozinhar, abrir um negócio, voltar a estudar, coloque intenção nisso e foco, que dá certo. Se você souber direcionar, vai. E até mesmo quando você não tem nenhum real. Uhum. Sabe, é que nem eu falo, às vezes você começa, tipo, com R$0, mas você consegue. Uhum. Tipo, sabe por que você vai começando aqui, você solta alguma coisa aqui? Tipo, pelo Spotify, que você grava pelo celular. Uhum. Entendeu? Tipo, tem, você pode fazer um monte de coisa, porque hoje em dia a gente tem literalmente uma máquina. Sim. Então você pode fazer um monte de coisa através do seu celular. Então, tipo assim, eu não tenho nenhum real hoje. Uhum. Vai fazendo, vai soltando e vai correndo atrás de pessoas que vão te ver pra você conseguir o que você quer, pra chegar lá. Porque as pessoas acreditam. Como acreditaram em você e falaram, você vai apresentar o show. Uhum. Como acreditaram em você e falaram, não, eu quero você nessa casa de show. Uhum. Porque tudo parte do pressuposto, quando você faz tudo, tipo, as coisas, o seu sonho com amor, carinho, atenção, determinação, persistência, as pessoas vão enxergar isso. Por mais que, tipo, você não se achasse o melhor cantor, você, tipo, tinha aquele, sabe, aquele entusiasmo, você dava o melhor de si. E ali a galera percebia, e a galera se animava. Então, tipo assim, independente, tipo, da sua atual situação, se hoje em dia você quer ter alguma coisa, corra atrás e faz. Com certeza. Corra atrás, porque você vai conseguir. É isso, você tá aqui, ó, fazendo o seu podcast. Eu comecei o meu canal do YouTube sem nada, com câmera emprestada, tipo assim, sem iluminação, sem nada. E hoje, graças a Deus, tem uma condição muito melhor do que a que eu comecei. Então, gente, é literalmente começar. Tem um sonho, começa, cara. E não liga, vai vir crítica pra caralho. Sim. Tipo, esse negócio da música, eu levei pedrada pra caralho. Eu ficava lá em casa, tipo assim, meu Deus, estão me detonando, ó. Mas tô lá. Mas eu estou fazendo. Tô lá na capa do Spotify. Aí eu tô fazendo. Vamos lá, sobre o Close Friends. De onde você tirou essa ideia, tipo, de... Que é pago, né? Qual é o valor? Tem assinaturas a partir de R$7,90. Uhum. Então é um valor bem simbólico, assim. Sim. É bem acessível, digamos, né? Tem a partir de R$7,90, acho que até R$10. Sim. Depende de quanto tempo você fica. Tipo, R$7,90 se você ficar 3 meses. Então, 3 meses, R$7,90. Uhum. E aí você fica um mês só, acho que é R$9,90, alguma coisa assim. Sim. E como é que surgiu? Como é que surgiu essa ideia, tipo, de você? Porque são conteúdos exclusivos só pra galera do Close Friends. E não é tipo nudes, galera. Não. Não, gente, é, não, não é um conteúdo sexual, não. Não. É um conteúdo sobre a vida dele. Uhum. E tipo, de onde surgiu essa ideia de cobrar pra galera te ver o lado mais tipo, íntimo, né? Dos cariocas. Então, tava na pandemia. Tipo, pandemia, zona, voltei pra Brasília. Por questões de família mesmo. Uhum. Não foi por questão financeira, tipo, nada do tipo. Eu voltei porque, óbvio, eu não tinha... Hoje eu tenho uma condição financeira muito melhor, por incrível que pareça, tipo assim, comparado com Brasília, meu Deus, com São Paulo. Uhum. Em São Paulo eu vivia pra pagar minhas contas, tipo, não sobrava nada. Eu pagava aluguel, pagava as coisas, sobrava nada. Então eu vivia pra pagar as coisas. Aqui não, vivo um pouco mais confortável. Então eu vim pra cá... Porque eu tava na pandemia muito sozinho e tal, vim ficar perto da família, não sabia quando que ia terminar a pandemia, eu falei, eu não vou ficar preso no meu apartamento 2 anos sem saber quando que vai terminar. Sozinho? Ficar... sozinho, vou ficar doido. Então eu voltei pra casa, pra cá, pra ficar mais pertinho de todo mundo. E aí nisso, no meio do caminho, eu comecei a perceber que eu não poderia não empreender, eu não posso não ter nada meu sendo vendido. Porque eu não vou ficar no meio de uma pandemia que a gente não sabe nada do que tá acontecendo, dependendo de uma marca me chamar pra alguma coisa, gente, eu passar fome. Sim. E aí eu falei, velho, eu preciso criar alguma coisa. E aí eu tive algumas reuniões com uma seguidora minha, que me mandava sempre mensagem, tipo,
eu sou do marketing, deixa eu falar com você, por favor, me dá uma oportunidade da gente se conhecer, não sei o que lá. E eu sempre falava, vamos, mas nunca botava fé. Aquele mês, tá, vamos. É, nunca. Tá, vamos. Nunca botava fé, vamos, dava um like, não sei o quê. Até que um dia ela me convenceu, não sei como, ela mandou uma mensagem, eu vi que ela interagia muito. E ela sempre dava palpite sobre as minhas coisas. Tipo, eu acho que você deveria fazer tal coisa. E ai, algumas que coisas legal. Eu li, eu falei, nossa, faz sentido. Faz sentido, essa eu deveria um olhar fazer. Bom, cara. Sim. E aí eu dei a oportunidade de conversar. E aí ela foi me explicar, tipo, cara, eu sou marqueteira mesmo, assim, trabalho com marketing, sou formada, pós-graduada, e a gente cuida muito de lançamentos online, coisas assim. Então eu comecei a fazer umas reuniões com ela, virei amigo dela. E aí um certo dia ela me falou assim, quais coisas você faria que não dependesse de você lançar um produto físico, sei lá, alguma coisa assim, pra você ganhar mais dinheiro? Uhum. Aí eu fiquei pensando, o que eu faria? Tipo, cara, eu não tenho noção, assim. Eu falei, uma vez eu vi a Virgínia falando de Close Friends, eu vi alguns influenciadores falando de Close Friends, mas eu não tenho coragem de fazer isso. Tipo, cobrar pra pessoa que me segue, me tá? segue, tipo, consumir. Muito estranho, tipo, acho que a galera vai me achar muito mercenário, muito sem noção. E aí ela falou, acho que não tem nada a ver. Quem gosta de você pagaria certeza pra, tipo, ver um lado que você não posta. Só que aí você tem que saber o que você vai postar lá. Sim. E aí eu falei, cara, vamos lançar uma zoeira. Eu falei pra ela, vamos lançar uma zoeira. Ela falou, vamos lançar uma coisa bem despretensiosa. Tipo, você abre uma caixinha lá no seu Instagram e aí você fala que essas perguntas mais polêmicas você responderia no Close Friends se a galera pagasse. Sim. Eu falei, tá, vou testar. Aí eu postei isso. E eu falei, na zoeira mesmo, assim, galera, quem pagaria aí R$5 pra falar sobre esse tema aqui? Um monte de gente. Monte de direct. Aí eu falei, o quê? Não é possível. Eles pagam, vão pagar, tem certeza. Tipo, eles pagariam. Faz o Pix aí lá. Eu lancei, tipo, na clandestinagem. Hoje tem uma plataforma que cuida disso. Sim. Mas eu lancei na clandestinagem, assim. Eu lancei, tipo, gente, então é o seguinte. Esse aqui é o meu Pix. Vamos criar, então, um conteúdo exclusivo. E aí eu crio, tipo, full time lá. Semana inteira postando coisa pra vocês. Sim. R$5. Lancei o Pix. Naquela noite, de uma noite pra outra, 500 pessoas me mandaram Pix. Ah, poxa, R$250. Uma noite. 2.500. Ah, tipo 500 pessoas, é. Oh, burra, não é burra? É isso? Eu nem sei. Acho só que sei é. Que, assim, eu paguei uns boletos, entendeu? No dia seguinte. Uh-huh. 500. Ok, multiplicado. Tá certo. Aí, nossa, eu esqueci de um zero. Naquela noite... Não, eu não parava de chegar a pixação na minha conta. Eu falei, meu Deus do céu, eu não acredito que as pessoas vão pagar pra me ver falando da minha vida. Sim. E aí eu peguei e falei, eu não acredito que eu tenho uma comunidade tão fiel assim. Porque isso não é todo influenciador que consegue. Não. Tipo, já vi outros que fazem, fecham, abrem, fecham, close, porque não foi. E aí eu avistei outra oportunidade de negócio. Eu falei, cara, agora não é brincadeira. Tipo assim, eu não posso pegar o dinheiro da galera que tá acreditando num conteúdo e não ter um conteúdo. É. Eu vou ter que criar um conteúdo muito diferente do Sim. que eles me veem aqui. E é bem diferente. Então, assim... Vale a pena assinar. Vai. Vai. A galera que tá lá, tipo assim... Tem gente que me manda desesperar. Tipo assim... Ah, esse mês eu não vou conseguir. Mas mês que vem eu volto. Porque eu não consigo viver sem essa história que você tá contando. Então... É que você cria tipo uma fanfic de todo mundo que está pegando. Essas coisas que você tá vivendo. Cara, eu abro várias temáticas. Uhum. Então, tipo assim... Tô saindo com um cara e é tudo real. Então, esse cara vira um personagem de alguma série. Eu vou dar o nome dele de um personagem de alguma série. Então, eu vou usando cenas daquela série, misturando com cenas que eu tô vivendo com o cara. Então, assim, vira uma novela. Aí a galera quer acompanhar o episódio. Então, eu abro várias. Tipo assim, tem essa história com esse cara. Aí tem ali eu mudando de apartamento. Aí tem eles sabiam muito antes que eu ia entrar na faculdade. Então eles acompanharam eu indo lá fazendo vestibular. Sim, então, acompanhou todo o processo. Uhum, né? Várias coisas que eu não posso no normal, eles já sabem há muito tempo. Uhum. Então, pra quem te acompanha há muito tempo, é muito legal, porque eles veem um lado meu que, tipo assim, eu já toquei em temas muito mais sérios que eu nunca toquei no meu Instagram. Uhum. Eu já chorei lá, coisa que eu não faço no meu Instagram. Sim. Então. Os carinhão bem íntimo, né? Tipo, os carinhão totalmente diferente dos carinhão do Instagram. Tipo, só daquela página. E ao mesmo tempo muito mais criativo, porque eu abro coisas da minha vida ali que dá pra eu. Tem um campo de atuação muito grande ali que eu crio coisas com texto, com música, com não sei o quê. Que é tipo um diário aberto pra galera. E aí eles se empolgam pra caralho, eles participam da opinião. O meu engajamento lá é muito maior do que no meu Instagram. Ah, é tipo assim, sei lá, se tem 1.000 assinantes, é 1.000 pessoas vendo os stories. Uhum.
E eu posto uma coisa direct de, sei lá, 80% das pessoas vão interagir no direct. Então eu entro lá, eu fico louco, porque é tipo, e no meu normal, tipo, normal. Gente, porque você tem o Instagram, né? Do Close, ou você usa mesmo o seu? Não, o Instagram à parte. Até porque você ficaria doido. E aí hoje tem uma plataforma. Depois que eu fiz isso na clandestinagem, eu vi, tipo assim, mano, a galera pagou. E eu coloquei um a um, pegando arroba de todo mundo e colocando. Sim. Eu falei, eu preciso de uma plataforma e de uma ajuda. E aí eu descobri a plataforma que faz isso, que é a Lastlink, quem tem interesse, eles são maravilhosos. Lastlink.com. Sim. Então eles administram essa parte. E como é que foi pra você criar a Close Party? Porque você já era da festa, né? Já gostava, assim. É. E aí, como é que foi pra você? Então, essa parte, eu já peguei tudo que eu fazia em São Paulo e que eu já tinha feito umas 4 festas lá, tipo, todo meu know-how, assim, tudo que eu já tinha aprendido a fazer de festa. E aí, o Close Friends... deu início a isso. Então, teve um dia que eu fiz, do nada, as coisas surgiram muito pra casa. Sim. Eu fiz uma festinha de carnaval na minha casa, só pra inaugurar a casa, e chamei uns 30 amigos. Pessoas que eu conhecia de Brasília. E aí, eu postei muito conteúdo nesse dia no Close Friends. Tipo, eu beijando pessoas, a gente bêbado, a gente rindo, bem real, assim, o que tava acontecendo lá em casa. Coisa que eu nunca postei no meu normal. Sim. E a galera surtou, falou, não acredito que você é assim no rolê. Você bebe, você beija a galera. Que isso? Você faz tudo que eu faço. É a identificação. E aí uma pessoa falou assim, eu não acredito, tem que ter uma close party por mês. E aí na hora, meu olharzinho de empresário fez assim, close party? Eu sou um talento pra tudo. Sim. Tipo, ainda mais quando é genuíno. Tipo, a pessoa comentou o que veio na cabeça dela, entendeu? Porque era close friends, ela associou close party, a festa privada do close friends. Aí ela falou, nossa, tem que ter uma close party por mês. Aí na hora eu falei assim, tem que ter uma close party por mês. Aí eu tinha uma funcionária que trabalhava comigo, né, na parte criativa, que é uma grande amiga minha, uma das minhas melhores amigas, que é a Clara. Aí a Clara trabalhava comigo, assim, eu contratei ela pra trabalhar no entretenimento do Close Friends. E a gente criava alguns roteiros, algumas coisas assim. E veio a Close Party. E ela começou a trabalhar exclusivamente também na Close Party. E a gente planejava as festas que eram dentro da minha casa, privadas. E toda vez que ia ter a festa, tipo, a gente colocava uma temática. Então era sempre festa meio que a fantasia. Teve baile funk, teve Verdades Secretas, teve Roça Que Elas Gostam, que foi uma festa de country. Sim. De forró e tal. Bem na época da festa junina. Então, cada uma tinha um tema, e quando a gente lançava, a gente já lançava as assinaturas pro Close Friends pra você acompanhar a festa. Então, é um business que eu nunca vi ninguém fazendo. Tipo, agora vou falar e o povo vai fazer. Mas, tô abrindo concorrência. Então, eu vendi um ingresso, olha que loucura, em vez da pessoa pagar o ingresso pra ir pra festa, ela pagava pra assistir a festa. Então, nossa, na primeira que eu lancei, você não tá entendendo, assim, foi todo tipo... Todo mundo quis. 600 pessoas assinaram naquele dia pra ver o que ia rolar na festa. Sim. Então, tipo assim, se você pensando em negócio... É muito grande. Foi R$6.000 em 24 Sim. horas pra ver o que tava acontecendo na minha casa. Então, eu falei, cara, novamente, tem uma oportunidade de mercado aqui gigantesca. Vamos fazer uma festa por mês e assim eu consigo rodar esse negócio. Aí depois eu abri a festa, as pessoas puderam ir também na festa, consumir bebida, não sei o que lá. Mas aí agora eu saí um pouco dessa fase mais bagaceira e tal. E tá focado mais agora no desafio 77. É, tô bem mais focado lá, mas não significa que... não vai fazer. Que não vai fazer. Sim. Porque do nada pode surgir uma ideia. Gente, quero fazer de novo. Até porque agora eu peguei um apartamento novo. Sim. E ele tem uma área bem da hora. Tipo, tem que fazer a estreia, né? Me convide. Dá pra fazer. E eu quero voltar com essa coisa da festa ser privada. Porque quando eu abri a festa, eu não conseguia gerar tanto entretenimento. Porque tinha que dar atenção também, né? Pra galera. Tem seguidor, tem fã, quer tirar foto e tal, não sei o quê. E a festa privada, não. Ninguém. Todo mundo já te conhece. Queria beber, beijar na boca e brincar e não sei o quê. Então eu consegui gerar muito mais. Então é uma ideia que eu ainda pensei em voltar com a festa privada. Ah, me convide quando voltar, porque eu irei amar. Vamos fazer um... Vamos virar shot nessa boca. Pensou assim. Eu vou ler algumas perguntas aqui da galera, deixa eu ver. Ai, tá falando aqui do seu envolvimento com Massa Fera. Se foi o susto, como é que foi? Matheus Massa Fera. Eu queria ver bonito na câmera, cara, eu sou muito mais novo. Tá sim. E eu não tenho noção de como eu tô. Ok, gatinho. Pode ir, vai com Deus. Tô gato. Não, então, com o Matheus eu tinha 22, 21. Tinha acabado de chegar em São Paulo. Sim. Acabado de chegar em São Paulo. E o Matheus foi o meu Raj Gray quando eu era índio.
Zoeira. Não me deu nada. Ai, que bom! Ele pagou uma pizza, pra... teve um dia que ele pagou uma pizza. Eita, que esse contente aí vai ser só contado aqui, ó. Pagou uma pizza e ainda falou assim: quando você tiver dinheiro, é tudo dividido. Que eu era paupérrimo. Tipo assim, onde cair morto. E eu me envolvi com um cara de uma classe social muito diferente. E foi muito por acaso. Tipo, ele me chamou pra uma gravação na casa dele. Já a fim de mim. Porque eu era bem amigo da Rafa Uckmann na época. E aí eu gravei com a Rafa pro meu canal, a Rafa gravou pro dela. E ele viu o vídeo e falou, chama esse gatinho aí pra gravar aqui em casa. E aí eu fui lá gravar na casa dele. E aí ele começou assim, ó, dar em cima de mim muito. E eu, a galera fala assim, como que você ficou com o Matheus, não sei o que, lá. Gente, você tem uma coisa que me agrada num homem, é ele ser engraçado. E o Matheus, ele é over. Ele passa além. Tem hora que ele passa nas piadas. Mas é impossível você estar do lado do Matheus. E não rir. Quem conhece ele pessoalmente. Tipo, conhece a essência dele. Sim. E não ri. Porque ele é idiota 100% do tempo. Então, tipo assim, ele não consegue ter uma conversa séria por mais de 5 minutos. 2 minutos. Ele vai fazer uma piada, tipo assim, horrorosa. E, tipo assim, invasiva. Ele é bem sem noção. Só que aí todo mundo ri. Tá tudo certo. Na vida real, todo mundo ri. Na internet, tipo, eu falo, eu jamais faria. É, jamais faria, mas faz. Faz, roda é, faz. Só que ele faz o que eu vou fazer na roda de amigo, mas na internet. E aí o povo fala muito sem noção. Então, na época, eu tinha 21 anos, tinha ficado com poucos caras na vida e tal, e ele me fazia rir para um caralho. Tipo, eu ia pra casa dele e ria. Até o jeito que ele dava em cima de mim era engraçado. E aí teve um dia que eu beijei ele e tal, a gente engatou, começou a ficar, e teve um namorico de 2 meses, assim. Mas foi isso. Gostosinho. Foi engraçado. Não, ele é... Não, oh, tô falando do relacionamento, não as outras coisinhas que foram boas pelos seus jeitos, mas... Não, eu tô falando de relacionamento mesmo. Ao mesmo tempo que foi legal, eu como que eu posso dizer? Ao mesmo tempo que foi legal, cara, o Matheus é difícil, porque ele é muito over. No sentido de, tipo, faz perguntas indevidas pras pessoas... Então você fica constrangido em algumas situações. Mas ao mesmo tempo, ele é muito legal, muito engraçado. É a autenticidade dele, né? Tipo, ele é o jeito dele. Tem que ser alguém igual ele pra conseguir bancar o rolê, entendeu? Sim. E na época eu era muito mais reservado, mais tímido. Então, tinha acabado de chegar em São Paulo praticamente. Em São Paulo, então eu... Sim. Ó, quem mandou essa pergunta foi a Carol Takai. Beijo, amor. Deixa eu ver outra pergunta. Ah, por que você parou com o YouTube? É do Richard Breno. Cara, muita demanda. Tipo, eu quero voltar ainda. Mas era muita demanda. Tipo, tudo que eu comecei a fazer, não me sobrava tempo, assim, sabe? Sim. E ainda mais com close, que é um negócio que eu sempre dou uma importância bem grande pro close, assim. Às vezes não tem tanto conteúdo no normal, mas no close tá cheio de conteúdo. Então, como é o que realmente... Te dá um retorno financeiro maior. Muito grande, Não tem como assumir muitas coisas. Sim. Mas tenho vontade ainda de fazer YouTube, inclusive fazer podcast, tenho vontade de ter um podcast. Vários formatos ainda tenho vontade de fazer. E tá falando aqui de um boy que tu foi encontrar lá no Rio de Janeiro, em Búzios. Que boy foi esse? Esse boy misterioso aí. Ah, gente, foi meu ex-namorado. Já passou. Do Only? Não. Teve uma pergunta, é que eu não tô achando. Ela perguntou do último ex, do que você fazer o esposo aqui dele. O que aconteceu? Quem falou? A Esther. Acho que foi, a Esther. Esse... Não, não vou falar. Não vou expor, que é muita exposição. Não falo de ex, só falo de atual e futuro. Eu só falo de ex quando já passou 10 anos, igual o Matheus. Sim, já tinha 21, agora deu 30, então dá pra falar. Entendeu? Agora, já passou, não vai querer, surfar na minha onda. Tá Ai, é de mim que tá falando. Não tô falando de ninguém, entendeu? Morreu. Acabou morrendo. E quais são os seus planos pra 2023? Sim, o que você pretende, tipo? Então, eu tô bem focado nessa coisa da faculdade. Quero criar conteúdo cada vez mais rico de conhecimento, mas não deixando de lado minha piada, meu humor, minha bagaceira. Então, quero continuar fazendo isso que eu tô fazendo, tipo, vídeos de treino, mas levando pra um lado mais engraçado, enfim, mais real ali do rolê, não tipo, ai gente, faça a execução com a cadência, não sei o quê. Eu não sou assim, eu já tentei ser mais sério e não consigo, tipo, eu quero fazer piada, até na faculdade eu quero fazer piada. Os seus vídeos, tipo, vai ter a pegada séria do conhecimento, mas com a pegada de humor, de piada, que vai ficar mais leve, né? Tipo, não vai ser tão formal. Eu não sei se esse ano eu ainda consigo lançar um podcast, mas é um dos meus planos, assim, ter um podcast também, voltado pra essa área, mas trazer uma galera pra gente dar risada também. Também, tipo, misturar um bodybuilder com, sei lá,
outra pessoa engraçada ou de outro ramo e a gente conversar. Enfim, eu tenho vários planos, assim, pra esse ano, mas o estudo tá bem na minha cabeça, assim. Eu quero muito entender mais sobre a área que eu tô atuando agora. Uhum. Aqui, acabaram de perguntar qual a música que o Fernando mais gostou de gravar. O Richard Breno de novo. Beijo! Manda beijo, cara, lá pro seu... Beijo, Richard! Seu fã, certeza! Tá interagindo pra caramba! Tá interagindo pra caramba! Sim! Cara, que eu mais gostei de gravar, por incrível que pareça, foi a primeira. Porque a primeira empina é qual empina mais. Empina e mais. É a que mais tem play até hoje. Uhum. Empina mais. Por quê? A letra é 100% minha. Eu nunca tinha escrito nada na música, nada. Uhum. E conseguiu sair aquilo. Então, assim, foi 100% minha, conseguiu sair aquilo. E aí eu fico muito feliz, assim, com essa música. Porque, tipo, cara, você nunca escreveu nada. Eu comecei a estudar como compor uma música, tipo, como que os caras compõem uma música. Sim. E aí aprendi que tem que ter a parte A, a parte B, tem que ter uma ponte ali no meio, e aí volta pro refrão. Aí eu falei, véi, vou compor. Compôs sozinho, a gente foi pro estúdio, tudo caseiro, caseiraço, assim, e fiz e deu certo, assim, né? Tem bastante play, a galera... Até hoje tem gente que me manda, tipo, nossa, eu adoro essa música, não sei o quê. Mas tiveram músicas muito... Porque Empina Mais, ela tá numa região de conforto ali da minha voz, de boa. A não ser o gritão que eu dou. Que aí, meu filho, ali foi difícil. Puta que... Amiga, você não tá entendendo, cara. Tem um high note ali no meio. Puta que pariu. Meu professor de canto, coitado, o bicho sofreu, velho. Porque ele tinha que fazer 10 mil vezes e eu berrando e não saía de jeito nenhum. Até ele me aprender a encaixar, me ensinar a encaixar a voz pra sair e tal. E aí o meio da música foi bem difícil ali. Inclusive meu professor de canto é o Rafa Vieira. Foi meu professor de canto. Sim. Ele é ex de férias com ex, então ele também foi pro lado do entretenimento e tal. É, e aí essa foi a mais legal, mas tiveram músicas muito difíceis, gente. Porque que nem eu falei pra vocês, eu não canto, eu encanto. E compõe ainda, e compõe. Várias ali, você vai na composição, tem eu ali, ó. Várias. Vamos então teve umas bem difíceis. Bem sim. Difíceis, bem difíceis. Ah, mas foi uma época gostosinha, foi uma época boa, que deu mais visibilidade. Pior que loucura, era difícil gravar no estúdio, mas eu ensaiava tanto, que no show eu conseguia fazer os desenhos vocais, entrar no tom e tal. Mas com muito esforço, viu? Nossa, muito. Eu tinha que ouvir a música zilhões de vezes pra conseguir cantar no show, assim. Foi um rolezão, mas eu consegui fazer, assim, na medida do possível, né? No que eu conseguia, eu... Mas é que vai, né? Da persistência e determinação, de querer aquilo e de fazer o que tá disposto a fazer. É que nem você falou. Quando eu comecei, tipo, maior amadorismo e tal, não sei o quê, mas tava ali, ó, persistindo, né? Porque, tipo, você começou de baixo, que vai ser, tipo, menos, vou dar menos de mim do que quando eu tô lá em cima. Não, é igual, né? Eu tô igual. Óbvio que quando a gente já tem uma experiência maior, não é tanto sofrimento como no começo, mas de qualquer forma, é dar o melhor de si. Vamos fazer um bate-bola? Eu falo uma palavra e tu fala o que vem na mente. Ai, meu Deus, vai sair cada poiqueira. Vida. Um desafio constante. Amor? Tudo. Família? Minha base. Internet? Entretenimento. Festa? Dou tudo de mim. Empreendedorismo? Respiro. Alegria? Escarião. Olha, que isso? Amizade? Tati. Perfeição, tá vendo, Tati? É, olha! Já ela falou no podcast, não. Olha, mano! Que isso, você vai cortar só essa parte? É. Eu falei é de você! A amizade do Tati, poderia levar várias pessoas ou falar uma coisa mais ampla. Casa. Meu sonho, ter uma casa. Eu tenho... Casa pode ser lar e tal, mas eu tenho muito sonho de ter uma casa própria. Meu sonho, assim, ter uma casa minha, casão. Nossa, acho que é o meu sonho de vida. Todo mundo sabe que me segue. O que espera de 2023? Ai, eu espero muito pé no chão, mas ao mesmo tempo muita ousadia. Muito me jogar nas coisas e não ter medo. Eu já tô numa fase onde eu me entendo melhor, eu não tenho tantas dúvidas de quem eu sou. Então eu acho que é um momento de entregar tudo de mim nos projetos que eu acredito. O que? E o Escarião? O coração do Escarião, como é que ele tá? Tá solteiro? Nossa, tá ficando com alguém? Tem um crushzinho? Solteiríssimo, galera. Crushes, eu tenho vários. Quem tá lá no clube sabe, é um em cada lugar. É um na academia, é um na faculdade, é um na... Cada lugar que eu frequento, eu tenho ali um
crushzinho. Mas eu tô bem de boa, assim. Tô vivendo uma fase bem eu comigo mesmo, meus estudos, meus planos e tal. Zero paixões. Ah, é bom, né? Ter essa fase que a gente tá focado em nós. Nossa, eu brilho, tô nessa eu brilho fase. Muito quando eu tô assim, tipo, eu brilho mais, eu tenho mais ideia. Não, é porque quando a gente tá no relacionamento, querendo ou não, você tem que se doar pra aquela pessoa. E, tipo assim, tem coisas que às vezes não se encaixam, entendeu? Porque ninguém, você não tá conhecendo uma pessoa igual a você, pode ser parecido. Mas obviamente que não vai ser igual. E consequentemente os sonhos não são os mesmos. Demanda energia. Demanda energia. Então, tipo assim, uma coisa que talvez você tá, tipo, você tá sozinho, é 100% de você pra aquilo que você quer. Sim, seu foco total então, é você. Não que namoro dê uma desfocada, mas consequentemente você vai ter outras prioridades. Sim, com certeza. Entendeu? Com certeza. Então, tipo, é mais difícil administrar todos os seus sonhos dentro de uma relação, eu acho, né? Não é impossível, mas é um pouquinho mais trabalhoso. Assim, porque você tá lidando com a expectativa de outra pessoa, com o tempo de outra pessoa com o sonho de outra pessoa. E você sozinho é você com você. Sim, então você administra 100% do seu tempo. Sim, eu tô nessa mesma vibe que você. Tô focada 100% no meu podcast em fazer dar sucesso. Sim, e tipo, isso é o melhor, porque eu acredito que tudo que a gente dá de coração fica. Vai, vira fantástico. Boa. Você consegue tudo que você quer. Ai, amiga, eu amei tanto. Nossa, foi tão gostoso. Deu umas 2 horas aí? Deu quase. Acho que faltam 10 minutinhos. A gente falou uma caraca, não sabia que tinha repertório pra aguentar 2 horas. Não, ele perguntou, gente. Ele falou assim, quantas horas é o podcast? Eu achei que ele achou que... Ele pensou que ia, tipo, uns 40 minutos. Não, né? Eu tenho certeza. Eu já vi convidado que, tipo assim, o podcast lá, todo mundo, 3 horas. É aquele convidado, 40 minutos. Eu falo, meu Deus, eu não quero ser essa pessoa. Não, é tipo, muito não ruim. Rendeu 3 perguntas. E o apresentador fala, então, é isso, muito obrigado. Não, é porque não tem... Quando você pode ter certeza... Não vou generalizar o cancelamento chegando em mim aqui agora. Mas tem convidado que você não consegue, pô. E aí tu fica assim, e aí? Vou falar sobre a minha vida. Aí é o podcast da Larissa e o convidado que tá ali só me admirando. Cara, eu sou dificinho, viu? Porque pra eu responder uma pergunta sua, eu vou introduzir ela. Sim. Lá no passado, pra chegar nessa pergunta pra responder agora. Sim. Então, nossa, eu falo demais. E eu não tenho essa consciência de mim, é só quando eu me vejo, me assisto e tal. Mas isso é legal, eu também falo demais. Então, que nem a galera me chama o saco aqui. Não tem como eu falar, gente. Aqui é ele, o foco é ele. Eu sou depois. Quem quer saber da minha vida, me acompanha pelas redes sociais, entendeu? Que aqui não. De vez em quando eu solto umas coisas da minha vida e a galera fala, oi. É que nem eu soltei outro dia. Eu namorei quase um ano. Tu namorou com quem? Porque nunca vi você postar nada. Eu falei, é porque eu sou assim. Pois agora você é influência. Sigiloso! Agora você é influência, cara. Vai ter que rasgar tudo, tá? Vida pessoal é misturada. Não, eu fico falando, não, gente, é porque é segredo, assim, são números. Tá no começo, gente, calma. Não, mas não é, porque eu não queria mesmo expor, não, porque eu não tinha certeza se ia vingar ou Vai chegar um momento que tem story de casal, viagem. Eu não sei se ia vingar. É igual o último, saí quinta-feira com boy aí, menina, a gente postou story no mesmo rolê. Então, assim, o mesmo stories, eu falei, pra quê, senhor? Meu direct, ó. Eu falei, vixi, os hates, os fake, tudo lá na onda. Cara, o povo associa na hora. Não, óbvio, né? Mas vai ser a mesma porra, o mesmo story. Aí, tipo assim, salva aí. Não, só, me marca. Eu falei, não, que isso? Eu te mando, você posta. Meu lindo, eu te mando aí, você me posta. Não, não vou te marcar, não, pra quê? Apareceu só a roubinha. Que isso, besta? Tá só bom. Ai, amigo, muito, muito obrigada. Antes de acabar, deixa aí um conselho pra galera que quer também trabalhar com a internet, porque não é um meio fácil. É um meio muito difícil de você trabalhar com a internet, porque, como eu falei, uma hora você tá no auge, depois você não tá, então você tem que controlar isso, né? Essa oscilação, controlar principalmente a mente, porque uma hora você pode estar, tipo assim, caralho, 1 milhão, e depois tá, tipo assim, 10 mil pessoas me vendo, e, tipo, como é que a cabeça fica bem doidinha, né? Sim. Eu acho que a base é o que eu falei, pra você manter sempre o pé no chão e ter consciência de que isso é o seu trabalho, é focar na produção de conteúdo. Muito mais na produção de conteúdo do que, eu quero estar num evento, eu quero ser amigo de fulano, eu quero estar naquela rodinha que eu sigo e eu gosto muito daquelas pessoas e tal. Porque todo o resto é muito volátil, todo o resto, ele... São castelos de areia, assim, que pode desmoronar da noite pro dia. Aquela pessoa pode não querer mais socializar com você porque outra pessoa mais famosa entrou na roda. Ou aquela marca já não quer mais você porque tem outro influenciador mais interessante. Então, assim, foca na produção de conteúdo. Foca em criar sua comunidade, é isso. A minha comunidade hoje é minha base. É as pessoas que eu sei que me acompanham há... Cara, tem gente que me acompanha há 9 anos, assim. A pessoa me lembra de um vídeo que eu gravei há 9 anos atrás. Eu falo, caralho, nem eu lembrava que eu tinha falado isso.
Então, assim, é criar a comunidade mesmo. A pessoa se identifica com você e ela tá ali há 5, 6, 7, 8 anos. Então, crie sua comunidade que vai dar certo, assim. Não importa se elas são 50 mil pessoas ou 30 milhões. Se você tiver a sua comunidade, ela não te abandona. Tipo, ela não solta a sua mão. Sim, seja então, autêntico, é né? Tipo, seja você, não tente imitar ninguém. Exato. Porque não vai dar certo. Sim. Tem um menino aqui que falou que vai me bater se eu não falar o que, que ele falou pra tu aqui. Que é o MC Juan, tu conhece? Um tal de MC. Sim, Luan. Eu fiz música com ele. Então, ele falou assim, tá que streams com essa mina, esse cara é um feat eu. É a minha música com ele, gente. Vai lá ouvir essa mina. Não, ele falou, velho. Ele falou assim, eu vou bater essa menina. Eu fui ameaçada ao vivo. Verdade, eu falei, não, vou falar aqui, pelo amor de Deus. Mas, gente, ó, eu vou falar aqui. A galera que assina o seu close tá falando que é pra assinar. Porque eles gostam muito de tudo. De tudo que veio, tá aqui. Falando, tipo, ai, eu deixei 2 meses sem assinar. Porque tava de ruim das condições. Eu falei, e não, que é muito bom. Então, galera, gente, tá, assina. Vou fazer um corte desse podcast. Faça. Porque, printa os comentários. Assina o close, porque a galera que fala, ó, tá falando muito bem do close e tudo mais. Gente, é mais barato do que uma coxinha com suco na sua faculdade, no seu curso, na sua escola. R$7,90, você vai gostar. 30 dias de conteúdo sem parar. E olha que ele virou tiozão da faculdade. Eu sou o tio da minha turma, do curso inteiro, eu acho. Ai, que piada, né? Então, ai amiga, muito, muito, muito obrigada por ter topado. Eu espero que a gente se torne amigos fora das câmeras, né? Que a gente possa fofocar muito, rir muito, talvez chorar de tanto rir. Não, chorar de tanto rir, contar os perrengues e tipo assim, virar amiga e ir pra muitas festas junto. Sucesso, no seu podcast já está bombando, vai bombar mais ainda, cheio de convidados. Daqui a pouco ela vai estar fazendo intercâmbios, trazendo o povo de São Paulo, povo do Rio. Você vai ver. Amém, vai sim. Receba. Então seja. Muito obrigado. Toda vez que você quiser voltar, você fala, Larissa, quero ir hoje, tem um projeto novo. Tem uma barra pra você contar, vê, as portas do meu podcast estão abertas pra você. Amei demais te receber. Você tem uma energia incrível. Por isso que eu falo, quero te levar pra vida. Porque você tem uma energia muito incrível. Eu desejo todo o sucesso do mundo em todos os seus projetos. Que esse ano seja um ano de muitas realizações, que você consiga conquistar tudo que você quer. E quem sabe até o final do ano você não tá lá com a sua casinha. Eita! Eu senti a vibração, gente. Vai dar certo. Ai, quando é de verdade, o universo escuta, ela vai. Sinal, assim, senti, recebo e é isso. Receba, viu? Muito obrigada. Galera. Um beijo pra todo mundo. Galera, segunda-feira a gente tem mais um podcast, mas de antemão, espero que vocês tenham gostado muito, muito, muito desse podcast. Não respondi todo mundo, porque não dá pra responder todo mundo, mas saiba que a gente tá olhando aqui, a gente vai olhar depois, então todo mundo tem o nosso carinho. Muito obrigada a todo mundo que curtiu, comentou, que falou também, que criticou, enfim, deu audiência, então tô adorando. Continue, que quanto mais audiência pra mim, melhor. Tô brincando, mas eu gosto de todo mundo. Muito obrigada, não esqueça de compartilhar com todo mundo. E até segunda-feira que vem. Até. E o Scarion tá aqui de volta em breve. Ela parece a menina do RBD, que era a Roberta, sabia? É? Falaram? Me falaram que eu pareço com a Sasha. Sasha? É. Parece um pouco também. É. Mas a Cadere, Roberta... do nada, pô. Cadere, do nada, porque foi. Não. Mas enfim, gente. A gente vai ficar aqui, então, gente. Muito obrigada. Até segunda-feira que vem. E é isso. Beijinhos. Tchau, gente.